Boa noite, boa noite. Pessoal. Boa noite, todo mundo. Já começou. O pessoal tá aí entrando? Tá entrando aqui já. Tem que tirar o som aí, ó. Senão vai dar reverberação. Vai dar reverberação no som. Tá transmitindo? Não, no meu. No YouTube aqui, ó. Não, não. Pronto, perfeito. Agora vamos iniciar então. Pera aí, baixou todos os sons para não dar eco? Uhum. Só testar aqui no meu. Ainda não estou vendo aqui não. Oi? O meu aqui ainda não liberou não. Deixa eu ver. O seu caiu. Caiu a conexão? Transmissão ao vivo. Foi, agora foi. Então vamos iniciar? Espera aí, mais um minutinho, só para chegar aqui no meu. A gente já começa tudo, mas já vamos começar. Um minuto, dois. Agora sim, estou vendo aqui. Perfeito? Perfeito. Podemos começar, Mog? Olha, tem a turma entrando. O áudio não está legal, Nick. O áudio do meu acho que não está legal, não. Pessoal, vocês estão me escutando bem aí, turma? Um, dois, três. Pessoal aqui do... Coloca o fone no meu fone. Aí foi. Vê se ficou melhor o áudio. Melhorou o áudio aí? O meu áudio melhorou? Melhorou mais ou menos. Melhorou mais ou menos. Vai falando. Bora, então vamos. Bora começar então. O Dominique, lança a tela lá no meio. Coloca aquela tela que tem no meio pra gente começar. Moab! Começa apresentando? Vamos começar. Comece tu. Pode começar apresentando. Da escura. Pode se apresentar. Então vou me apresentar. Meu nome é Moab Garcia Pereira. Eu sou professor universitário. Sou engenheiro civil. Vou só ver se sumiu. Só um minuto. Pronto, vou me apresentar, sou... Boa noite, Messias, boa noite, Eric, estou vendo a turma aqui. Pode se apresentar, Mauro, tá? Então, apresentando, eu sou o Mauro Garcia Pereira, sou engenheiro civil, professor, trabalho na área de cálculo estrutural e minha paixão principal é o concreto. É o que eu gosto de trabalhar, eu gosto de desenvolver sempre novos concretos, gosto de trabalhar na área de concreto. Então, concreto é a minha paixão, foi o que eu acabei pegando no mestrado para estudar, que foi a área de concreto. Boa noite, pessoal que está entrando aí. A turma está entrando, já está dando um oi no chat. Dê a entrada aí. Podem perguntar, estou acompanhando aqui no celular aqui do lado. Boa noite a vocês, estou vendo aqui o Messias, o Eclis, a Rônia, todo entrando. Então, gente, obrigado aí, está participando. Professor Daniel, o engenheiro com especial. Professor de vocês. Tem muito na área de produção. E hoje a gente vai trazer um pouco de arte do C4.0, que é uma coisa que estamos vivendo. Temos tecnologia, temos desenvolvido as novas tecnologias. A gente tão bem na internet zero quanto deveria. Vou ser sincero, teve um período. Eu sempre fui extremamente tecnológico. Teve um período de uns 4, 5 anos que eu deixei de abdicar de tecnologia. Sabe o que aconteceu? Buraco. Então, estar com tecnologia é algo natural. Então, a gente vai dizer como que a gente vai fazer o campo. Para que a gente possa incorporar todo o tempo. Nem precisa. Ouvi-la propriamente. Mas, assim, vou passar a palavra aqui ao Moab. O Moab vai falar um pouquinho da história... 4.0, tá? O que eu vou pedir? Vocês já entraram aqui na sala? Pega o linkzinho, tem um amigo,
manda para o WhatsApp, ó, vamos participar junto, a Indústria 4.0. Pode deixar perguntas aqui. Estou lendo aqui. Eu vejo, estou aqui transmitindo para vocês. O Moab também está vendo as... Estou bem, vendo aqui. Vendo a questão da transmissão. Podem perguntar. Se eu por acaso não responder, pode fazer comentário. Aproveita que vocês já estão no canal, já inscreve no canal, ativa o sininho. Vai transmitir lives toda semana, tá? Pode estar falhando. Pode ser a questão do... Tá falhando o áudio. Não. Não, tá perfeito. Ele tá seguindo. Pessoal, se alguém falhar áudio, pode... Dá uma atualização na página, dá um F5. É, dá um F5. Se por acaso der uma lentidão do stream, testou aqui antes. A imagem também é um problema. Tá vendo aqui, tá tudo verdinho. Tá ótimo, bem tranquilo. Dominique, ele acompanha. E temos aqui também, acompanhando aqui, Dominique. Vem cá, Dominique. Não, chega aqui. Oi, o nosso suporte aqui na nossa live. Dá um oi aqui, ó. É o nosso editor aqui. Editor, fala aqui, ó. Aparece aqui do lado, aqui, entra aqui. Dá um oi pra turma. Olá, aqui, olá. Aí, tudo bom? Ele tá dando suporte pra gente na transmissão. Estamos transmitindo dois canais. Vamos transmitir via Facebook também. O Moab não queria, mas vamos transmitir via Facebook nas próximas. Cada nova live. Gente, quem estiver no meu canal pode estar mandando mensagem. Transmissão. Pode estar mandando mensagem, pergunta, qualquer hora pode estar passando. Só que eu joguei na TV e tá falhando também. Está falhando hoje. A transmissão tá boa aqui. Isso. Pronto. Pessoal, agora vou falar um pouquinho da história. Podem fazer pergunta. O que é a ideia? Vamos falar aqui, indústria 4. De forma geral. Vou trazer alguns exemplos que eu passei. Umas demandas que eu já estou tendo de clientes. Tem mim, eu estou tendo demanda. E a gente vai começar a trocar um monte. Se é da civil, traz. Caso da civil. É da agronomia, da engenharia florestal. Traz. Caso da agronomia e da engenharia florestal. Mercado que vai crescer muito. Da agrícola. A pouca aplicação de indústria 4.0 e pouco. Traga a pergunta para responder agora para você, ao longo do caminhar. Nossa. Ao longo aqui da nossa apresentação. Tá? O que é importante a gente saber, gente, em termos de indústria 4.0? A gente vai. Quando a gente fala de indústria 4.0, vou resumir aqui, possa comentar mais rapidamente. A indústria 4.0, ela envolve três elementos. O ser humano, a máquina e então, integra esses três elementos. Então, a gente cada vez mais vai estar com software, uma ferramenta digital. A gente vai ter a máquina que vai nos apoiar e dar suporte, o ser humano, integrando esses três elementos, vai gerar de problema. Vai haver alguma liberação de criatividade como um todo. Mas antes da gente... Estou travando. Oi. Minha transmissão está travando na PC. A minha, Dominique, voltou? Funcionar? Voltou. Mal? Ah, tá. Travando ainda? Tá boa. Passou, tá boa. Para o que será esse áudio? Mas vamos continuar. Vamos ver se consegue. Segue. Então vai resolvendo que a gente continua. Então vamos aqui falar da nossa. Coloca a captura de entrada de áudio também. Excelente a captura de áudio.
Analisei mais muito bem. Melhorou? Eita, tá bom demais. Mas vamos então para o ataque então. A gente vai hoje falar sobre a indústria 4.0, é o nosso foco, hoje falar sobre isso. Principalmente, como é que a gente pode estar utilizando. Ótimo, agora sim. Chequem aí, melhorou aí no canal? Beatriz, Bianca, deu uma melhorada? Clebson, melhorou o áudio aí? Então, a gente vai estar checando. Agora a gente vai estar apresentando a indústria 4.0, que é essa nossa grande revolução que tem agora. Como que a gente pode vai estar aplicando agora na nossa realidade, e principalmente, quais os conhecimentos, melhorou, ótimo, e quais os conhecimentos nós vamos precisar ter para utilizar essa indústria 4.0, porque nós temos uma metodologia hoje de aprendizado ainda atrasada, voltado para aquela aprendizagem antiga, de que a pessoa é apenas uma mão de obra repetitiva, ela precisa daquela repetição. Então a indústria 4.0 hoje, uma frase que eu gostei bastante de utilizar, que é o quê? Ela é mais que uma inovação tecnológica. Ela é uma inovação do conhecimento. Então, a gente vai voltar tudo para o conhecimento. Tudo que a gente vai voltar hoje é para o conhecimento. Porque a indústria 4.0 é aquela conversação, é o machine to machine, máquina com máquina. A mão de obra humana passou de ser uma mão de obra brutal, uma mão de obra repetitiva, para uma mão de obra intelectual. Então, não basta apenas conhecer a indústria 4.0. A gente tem que se adequar à indústria 4.0. Por isso que hoje, nada mais, nada menos, a gente vai ter que adequar nosso tipo de trabalhar para a indústria 4.0. Por quê? Como é que, por exemplo, vamos falar, o que que primeiro falar, a gente começou a falar de indústria 4.0, mas as pessoas ainda não vamos explicar o que que seria essa indústria 4.0. Porque a gente tem as revoluções industriais, as quatro grandes revoluções industriais. A nossa primeira revolução, aquela de máquina a vapor. Mas tem uma revolução antes das quatro revoluções industriais. Sim. Que foi a revolução agrícola, gente. A primeira grande revolução que permitiu que o mundo se desenvolvesse, crescesse em termos de potência, em todos os desenvolvimentos, foi quando começou a produzir alimentos em escala. Isso começou lá no Egito, nas margens do rio Nilo. Existia o Nilo, tinha as inundações. O que que isso permitiu? Permitiu que se produzisse muito alimento, poucas pessoas trabalhando, produzindo muito alimento, sobrou mão de obra. O que que os faraós fizeram? Colocou um monte de gente para construir as pirâmides do Egito, que existem até hoje. E o Egito foi conquistando todos os territórios, os outros povos não tinham domínio agrícola que o Egito tinha, de produção de alimentos, e fez com que se tornasse a primeira grande potência mundial. E foi aí que começou o surgimento das civilizações, porque você não precisava agora mais ser um nômade. Você não precisava ser nômade, você não precisava consumir os recursos de um local e passar para outro local. Você podia agora se instaurar lá e criar uma sociedade ali, criar uma civilização. E a partir dessa civilização veio todas as potências mundiais, e quanto que cada civilização, aí veio Grécia, Roma, veio todos esses países, esses grandes impérios ao longo de milênios, até que nós chegamos na Revolução a vapor. Tá? A revolução industrial em que surgiram as máquinas a vapor. O que que seria basicamente? Produzir movimento a partir, literalmente, de ferver água em ambientes pressurizados. Algo muito simples, mas que algo em 10, 20 anos impactou de forma significativa a sociedade. O nível de produtividade aumentou absurdamente. Isso foi por volta de 1800, antes de 1900, antes da Primeira Grande Guerra Mundial, tá? E isso gerou resultados assim, significativos em termos de crescimento. Isso foi na época, antes de 1900, na parte do vapor. Qual foi a próxima revolução que surgiu depois? Só um adendo aqui falar, na parte da Revolução Vapor, foi também quando começou o êxodo. O êxodo rural. Que aí criou, ou ele veio como uma solução, mas aí criou o problema, que é as grandes cidades, começou a criar alguns problemas. Só de adendo. E a próxima revolução já entra no século XIX, que é a da eletricidade. Que aí, além de fazer as indústrias, conseguiu fazer em larga escala. A gente tem que agradecer Henry Ford, né? É, que foi até o caso de Henry Ford, que fala que ele produziu a grande escala com a eletricidade. Grande escala.
começou a fazer carros em proporções gigantescas, em grande escala, em grande produção, e isso veio, isso trouxe o quê? Um grande impacto no mundo, porque antigamente todo mundo andava de carroça, e de repente, em torno de 10, 20 anos também, veio que é um espaço muito curto, todo mundo saiu da carroça para veículo automatizado. Isso num espaço muito curto de tempo. E depois a revolução da eletricidade, teve da automação dos computadores. E como você agradeceu o Henry Ford na eletricidade, por ele automatizar, ele fazer uma coisa em larga escala, dessa vez é a Toyota. Exatamente. Que a Toyota criou os princípios de qualidade. É, isso aí surgiu a partir de 70, né? Vieram o que a gente chama de sensores, indicadores, controles. O pessoal da administração, da produção entende bem disso. Então a Toyota, ela aperfeiçoou isso aí. Então a partir de 70, que veio toda a parte de computação, automação, de começar a produzir de uma forma um pouco mais inteligente, com menos mão de obra. Nesse momento, a partir da década de 70 também, houve um grande incremento de produtividade, principalmente da manufatura, das indústrias, elas se passaram a produzir também muito mais. Isso deu uma virada de chave em termos de informação. Aí o que o pessoal fez? Começou a depositar agora na era da informação, da internet. Todo mundo imaginava que, quando veio a internet, que haveria uma revolução industrial. Só que ela não aconteceu quando veio a informação. Houve muita melhoria de qualidade, de serviço, e essa revolução industrial está acontecendo agora. Por quê? Eu tinha desenvolvido indústria em larga escala, e desenvolvi o quê? TI agora em larga escala. É agora que está acontecendo a união. Que aí agora, essa seria a indústria 4.0, a nossa grande revolução industrial 4.0, que agora não é basicamente a internet, a robótica, que a internet e a robótica já havia antes, na revolução que teve dos computadores. Na revolução industrial dos computadores já tinha a internet, já tinha a parte de robótica, automação. Só que agora essa conversação que gerou a nossa revolução industrial 4.0. Que fala que é a internet das coisas. A internet das coisas seria só uma dos pilares, né, que a gente está falando de indústria 4.0. A gente pode falar também de engenharia 4.0, educação 4.0, a parte agrícola. Então, o termo 4.0, basicamente, surgiu dessa interação entre informação e produção. Então, a gente está fazendo essa união e tornando agora, dando um novo salto. Nós tivemos aí esses quatro saltos e a gente vive esse salto. Só que a gente está vivendo e não está nem percebendo que isso está acontecendo. Vou dar um exemplo aqui. Nós estamos no meio da pandemia agora, por uma questão aí de necessidade. Está aí todo mundo em casa, trabalhando remotamente, tá? Nós viemos aqui transmitir uma live para vocês, pegou câmera de vídeo, luz e tal, e o que a gente está transmitindo aqui? De forma tranquila, por uma necessidade, a gente passou a fazer transmissões, passou a dar aula, tá? Mas a tecnologia já estava aí. E a gente não tinha atentado de virar a chave de forma tão intensa. Então, o que, que a maior parte dos empresários eles já estão percebendo, gente? O que, que a maior parte dos empresários estão percebendo? Que não precisa de tanta estrutura como tinha. Ou seja, as salas maiores, parte dos serviços após a pandemia, vão ficar remotos, vão continuar remotamente. Outra parte vai ser presencial. Então, essa pandemia, apesar dos problemas de saúde, das mortes que está trazendo, está fazendo com que essa revolução industrial aconteça muito mais rápido do que a gente imaginava. E a gente vai falar aqui agora de alguns princípios da revolução industrial, a gente vai trazer exemplos para vocês, tá? Então, é importante que a gente explique para vocês alguns princípios que sejam interessantes na parte da indústria 4.0. Por exemplo, um aspecto é que a gente chama de internet das coisas. Tá? Esse é um dos pilares da indústria 4.0. O que é internet das coisas? Basicamente é colocar a internet em tudo. Resumindo, se tem um botão que acende a luz, a gente vai lá e coloca um sensorzinho lá de Wi-Fi ou de algum outro segmento para poder fazer o comando que aquele botão faz. Se é um acelerador que acelera um ventilador ou não, você vai colocar a internet, vai colocar lá no sensorzinho de acelerador um transmissor de Wi-Fi. Ou seja, você não vai precisar ir lá naquele botão apertar, ele vai estar sendo transmitido
para uma central, para um local onde pode realizar. Isso é um pilar básico e de forma muito interessante. Lendo aqui, ó, conheça as possibilidades. O que eu sei sobre a indústria 4.0 que é aplicado na minha área de atuação? Deixa eu só responder a pergunta do Eli aqui. Ô Eli, ok, ó, boa noite. Nasce usando indústria 4.0. Já é uma realidade. A equipe de manutenção mecânica e elétrica utilizam sistemas online integrados para gerenciar ativos com inversores, rede, buis, motores. Ou seja, a gente sabe também que a Suzano é a maior empresa de agronegócio da América Latina, né? Então, nós estamos aqui em Teixeira de Freitas, do lado de uma grande empresa, a empresa aplicando, e eu tenho certeza que ela demanda de profissionais que precisem exatamente fazer o que já é uma realidade nossa aqui. E, às vezes, a gente não consegue enxergar. Obrigado pelo comentário aí, Eli. E o que ela está desenvolvendo hoje, o que ela já está implementando em realidade, vai evoluir muito, gente. Existe muita coisa para evoluir. Eu vou começar a citar alguns exemplos do que pode acontecer. Eu já venho falando com alguns alunos meus, principalmente a parte de topografia, drone, né? A gente, hoje tem um monte de drone que o pessoal usa, está voando e tal, mas o pessoal não está aplicando ainda o uso de drone. Então, você falou aqui da parte da internet das coisas, da ligação. Deixa eu falar, a indústria 4.0 é muito mais que tecnologia, é conhecimento. Por quê? Essa parte da internet das coisas é apenas uma ligação de máquina com máquina. A gente vai tirar a interatividade humana. A parte de eu ligar a lâmpada, já existia esse princípio. A parte de eu fazer uma ligação Wi-Fi com ela, já existia esse princípio. Veio o conhecimento de ligar uma coisa com a outra. Perfeito. Por quê? Você deixa de oferecer um produto e começa a oferecer um serviço. Porque você gera necessidade. Você gera necessidade. Então, você não existia a necessidade anteriormente de eu ter que desligar a minha lâmpada pelo celular. Eu gerei essa necessidade, eu gerei esse desejo e apenas apliquei o conhecimento de tecnologias que já existiam. Por isso que eu gostei muito da frase de falar que a indústria 4.0 é mais que tecnologia, é conhecimento. Conhecimento. Pessoal, e como existe a demanda de mercado para isso, o que é importante destacar? Quem é que vai implementar essas mudanças? É uma grande oportunidade para quem está aqui hoje, para poder estar desenvolvendo o conhecimento, vendo quais são os caminhos para que você possa realmente aplicar a indústria 4.0. Hoje, já tem como o próprio Eli falou aqui, ele comentou que não precisa fazer inspeção, ou seja, manda o sensorzinho lá para a central ou manda para a pessoa direto no celular, gera o relatório, ele não precisa ir lá ver se está funcionando. O sensor já está dando isso tudo. Isso faz parte da automação, do controle. No futuro, o que é o objetivo nosso aqui como futuros engenheiros, como futuros profissionais? De colocar inteligência por trás disso. A própria máquina tomar a decisão de acelerar, fechar, diminuir, abrir, sem precisar a gente dar o comando. Que aí entra a parte de inteligência artificial. De a gente entender o processo, trazer os nossos conhecimentos, seja na engenharia civil, na agronomia, juntar com o pessoal da TI. O que eu percebo muito em termos dessa parte de indústria 4.0? O pessoal da TI está aqui, o pessoal das especializações está aqui. Precisa juntar isso aí. Porque às vezes o pessoal da TI desenvolve alguma coisa que não é aplicado para o pessoal da agronomia, ou da engenharia, ou da elétrica, ou da mecânica. Ou seja, isso precisa conversar melhor. Então a multidisciplinaridade acaba sendo muito mais importante nesse processo de construção de crescimento. Inclusive, já colocamos na tela aí, né, o Dominique já trouxe, quais são as possibilidades para a gente ter o passo a passo. São 9 passos, tá, gente? Nós vamos falar aqui, e esse é o primeiro que eu estou falando, é conhecer as possibilidades. E é fácil, gente, conhecer as possibilidades. Está acontecendo debaixo do nosso nariz, tá? Tá acontecendo debaixo do nosso nariz e a gente não está percebendo. Como eu falei, todo mundo gosta de tecnologia. Fala, professor, eu não gosto de tecnologia. Então, você pega seu celular que você usa para ver e-mail, para conversar com todo mundo, joga fora, porque isso aqui é tecnologia. Tá? Pega seu computador, joga fora, porque é tecnologia. Então, não adianta. A gente convive e a gente tem que saber usufruir da nossa tecnologia de forma interessante. Então, surgem algumas perguntas. Quais são as possibilidades? O que eu sei de indústria 4.0? Como é que eu aplico na minha área? Na agronomia, na engenharia civil, na engenharia elétrica, na engenharia mecânica. Eu sei alguma coisa? Eu não sei? Vamos lá, estuda. O que eu não sei? Eu tenho o que eu sei e o que eu não sei. E às vezes tem coisa que você sabe e não sabe que pode ser aplicado.
Tá? Então, o que eu tenho que aprender, o que eu posso aprender que é realmente relevante para a indústria 4.0 que eu posso aplicar? E o que eu posso aplicar que é significativo na indústria 4.0, no meu negócio, no negócio da empresa? Ou na minha profissão? O que eu tenho que saber para mim atender o meu cliente, atender meu fornecedor, atender meu cliente para poder finalizar? Para poder dar continuidade. Então, primeiro é o seguinte, conhecer as possibilidades. Isso não é difícil, é começar a pesquisar na internet, conversar com os outros, isso é muito fácil da gente saber. Vocês assistindo essa live que a gente já está apontando caminhos de conhecimento para vocês. Dando um adendo aqui, ó, por exemplo, a Bianca aqui falou, o profissional de hoje e principalmente do futuro precisa estar familiarizado com a indústria 4.0. Além de estar familiarizado, ele é obrigado a estar na indústria 4.0. Ou então vai acabar saindo do mercado. Vou dar um exemplo aqui da área de construção civil, que vai englobar tanto engenheiro quanto arquiteto. Já é projeto de lei, já foi votado em lei, vai dar início em obras públicas a partir desse ano, e até em obras particulares, a partir de 2024, todos os projetos vão ter que ser em BIM. BIM é um tipo de ferramenta que se utiliza na ferramenta 4.0, que eu consigo fazer um projeto, por exemplo, aqui na minha cidade, com a pessoa lá da Espanha, e a gente conversar sem ter nenhum tipo de problema. Então, não é mais uma coisa de eu vou fazer para me destacar no mercado de trabalho. Não, eu vou fazer para estar no mercado de trabalho. Na parte da construção civil, já é lei. Já é obrigado. A gente não vai ser mais permitido usar aquele velho artifício do AutoCAD para dar entrada em projetos. Hoje, todo tipo de projeto vai ter que ser em uma plataforma que comporte BIM. Que já faz parte da revolução. Que nada mais na parte de BIM é uma modelagem em que eu não vou ter apenas mais as informações de uma linha, eu vou ter uma informação de um elemento lá dentro. Então, vamos assim, não é uma parte que uma pessoa vai estudar a parte da indústria 4.0 para se destacar. Ela vai ser obrigada a entrar. Ela vai ter que entrar. Coloca a segunda aí, Dominique. Passa o segundo slide aí, que é o segundo passo. Nós falamos do passo 1. Nisso eu vou responder a pergunta aqui do Música Café, como encontrar a inovação 4.0 mais adequada? Tá? Então ele perguntou aqui como é que eu encontro. Às vezes eu vou demorar a responder as questões aqui, gente, mas pode perguntar no chat que a gente responde. Tá? A gente vai falando, aí às vezes não dá tempo de concluir o raciocínio, passa a palavra e depois retorna. Então vamos lá. Como encontrar a inovação 4.0 mais adequada? Isso depende da área. Você, estando dentro do seu segmento, você vai fazer o seguinte. Onde tem problema? Eu consigo resolver esse problema com uma solução simples, um aplicativo, um sistema de gestão? Eu consigo colocar um sensor de controle? Eu consigo. Então, o que acontece? Você, dentro do seu nicho de mercado, levante os problemas. Tá? Então, primeiro passo, levante os problemas. Segundo, se você não tem ideia, vá visitar outro segmento. Eu já aplicava alguns princípios de indústria 4.0 em projetos que eu fazia para indústrias siderúrgicas no passado. E às vezes eu saía para outro local completamente diferente, porque às vezes as ideias de outras indústrias, de outros comércios, de outros locais, impactavam de forma significativa. Pô, isso aqui é legal, mas isso aqui não é usado lá, porque você sai de dentro do seu mundo, porque a gente às vezes fica restrito, a gente fica tão bitolado no que a gente faz que a gente não percebe. Então você tem que abrir os seus horizontes para poder ver qual que é a melhor tecnologia. E não é algo que faça, porque o conhecimento é experiencial. Está muito rápido a troca de conhecimento, de software, de tudo. Então, um dos fatores é a gente saber filtrar as tecnologias e fazer um passo a passo. É por isso que eu estou colocando esse passo a passo aqui, para escolher a inovação 4.0 mais adequada. Vai ajudá-los a tomar decisões e decisões que sejam assertivas. Então, a primeira coisa é conhecer as opções. Começar a estudar, ver o que existe, ver o que está no seu redor, que é simples. Tem muita coisa ao seu redor que já está na Revolução Industrial. Aí, vamos para o passo 2 para poder responder a pergunta aqui do Música Café. Tá? Tem uma que seria a gente ir para avaliar o negócio. Como é que está o meu negócio hoje? Ele tem indústria 4.0? Você não tem? Você vai pensar o seguinte. Existe uma sequência de 4 passos. É manual ou é mecânico? Então, se está manual, ele tem a primeira coisa, tem que ser mecânico. Eu tenho que mecanizar aquilo ali. Eu não consigo fazer uma indústria 4.0 em algo manual. Isso é uma evolução natural. Segundo, esse mecânico tem controle? Tem um sensor lá que registra temperatura, registra peso, registra produtividade, consumo? Você não tem que colocar controle.
Terceiro passo, tendo o controle, eu consigo coletar esses dados no computador de forma rápida, real ou simultânea? Sim, consigo. Isso mando para um sensor, eu tenho isso em tempo real. Se eu tenho esse sensor em tempo real, eu consigo colocar uma inteligência artificial por trás que, de tomar decisão, ou eu tenho que, como ser humano, tomar decisão a partir do controle? Então, é o próximo passo, é colocar uma inteligência artificial. Se a inteligência artificial falhar, o ser humano tem que entrar fazendo a atuação. E depois você volta nesse ciclo melhorando como um todo. Então, existe um passo a passo que qualquer setor produtivo é possível aplicar a indústria 4.0. Eu vou dar um exemplo. Eu tenho um cliente no Espírito Santo. A primeira coisa que aconteceu foi, eu cheguei na fábrica. É uma fábrica nova, é um procedimento novo, tá? Não existe outro no mundo, eles estão criando um novo negócio. E a primeira coisa que eu percebi foi que tinha as máquinas lá, os tratorizão grandes, as W20, as Case, as máquinas grandes, umas 4 ou 5, se eu não me engano, se movimentando para um lado e para o outro de forma desorganizada e desordenada. E eu fui ver todo o fluxo produtivo da unidade e aquilo falou assim, tá errado, não existe uma ordenação visual dentro da minha experiência. Eu não percebi uma quantidade grande de lógica produtiva. Quando eu cheguei lá, eu falei, gente, eu tô achando que não tá legal, tá fora. Ah, não, mas a gente tem um controle. Ou seja, todas as máquinas que eles tinham adquirido já tinham um sensor. E eles puxaram na hora, no celular, onde que a máquina estava na fábrica, em cada, por dia, hora a hora, dando toda a movimentação. Ah, essa máquina, por exemplo, aqui, eles me mostraram na hora, hoje, andou 13 quilômetros. E tinha aquele negócio todo doido, que andou assim, tinha até o mapinha do que ela fez. Ou seja, a máquina já veio com a tecnologia, só que ninguém programou a máquina de qual que seria a sequência. Tava a tecnologia dentro da máquina, mas ninguém fez a programação de como que ela deveria operar. Aí que entra você, entendendo de tecnologia, entendendo das ferramentas, você vai fazer uso das ferramentas tecnológicas, dos celulares, para poder tomar a decisão para otimizar o processo. Sim, diga, tem alguma pergunta? Comentário de Flávio. Aos acadêmicos, né, dos cursos de engenharia, destaco que o estudo de novos processos das estruturas de materiais contribuem para a evolução da indústria 4.0. Isso é muito interessante, tá? O que o Flavinho acabou de falar, que é o professor Flávio, ele comentou que novos materiais, por quê? Hoje existe uma grande quantidade de... As fábricas ficaram muito grandes. Hoje tem fábrica na China, nos Estados Unidos. Só que o que, que o pessoal percebeu? As fábricas vão diminuir de tamanho e nós vamos ter mercados regionais. Então, por exemplo, eu tenho essa minha pulseira aqui. Em vez de eu comprar essa pulseira que foi produzida na China, eu vou colocar numa impressora 3D. Flavinho é especialista nisso aqui de impressora 3D. E ele vai produzir essa impressora em casa, na minha casa. Eu vou ter a minha fábrica em casa. Logicamente que já existem impressoras de constroem casas, carros, coisas grandes. Mas isso vai chegar para a gente. Então, vai ter uma mudança dos negócios, tá? Como um todo, de fábricas grandes a terem fábricas pequenas. Ou seja, os negócios vão sair de negócios globais. O que a gente tinha chamado de globalização, gente, vai voltar a ser regionalização. Aí eu volto aqui na pandemia de novo. O que, que a pandemia fez? Travou meio que todo o comércio mundial. O que, que o pessoal vai começar a fazer? Vai começar a desmembrar as fábricas grandes, fazer menores locais, porque caso aconteça um outro problema, como aconteceu o pandêmico desse, eles conseguem segurar a economia a nível local. Então, nós temos agora um fator de saúde político, tá? E nós teremos também a indústria 4.0 dando apoio a isso. Você vai poder produzir um cinto em casa. Em vez de quebrou a fivela do seu cinto, você vai pegar lá na impressora 3D de metal, ou geralmente é plástico, de novos materiais, você vai lá, em vez de ir na rua comprar o dia, eu saí para comprar uma fivela de cinto. Fui num lugar, não achei, fui em outro, não achei, aí achei a fivela do cinto. Aí tive que levar o cinto para trocar a fivela lá no sapateiro para cortar e fazer, colocar de volta. Se eu tenho impressora em casa, compro o molde online e mando produzir em casa sem precisar sair de casa, sem gastar combustível, sem gastar tempo, sem nada. Esse seria um dos princípios da indústria 4.0, de a gente ter máquinas virtuais trabalhando no dia a dia. E isso vai acontecer. Então, em relação a esses negócios, eu fiz uma palanca assim, ó. Você redefine seu negócio, você vai ter que redefinir o seu negócio, você vai ter que procurar novos valores para o seu produto e, principalmente, fazer o quê? Mudar o pensamento de oferecer um produto e oferecer um serviço.
Então, eu não vou mais oferecer um produto. Eu vou estar oferecendo, no caso, um serviço. Desenvolvendo meu produto com forma de plataforma e, mais cedo ou mais tarde, procurando algum modo de envolver ou uma inteligência artificial ou uma realidade virtual. Que a realidade virtual hoje, vou falar aqui da parte de construção, ela é amplamente utilizada justamente para os problemas futuros. Porque com a realidade virtual, eu consigo ver elementos com uma precisão que eu não teria no computador. Perfeito. Em uma plataforma. Eu consigo ver futuras patologias que eu consigo corrigir de forma anterior. Então, sempre voltando, a revolução é aquela forma, é trabalhar smart. É você deixar de oferecer apenas uma mão de obra, oferecer um produto e oferecer um serviço. Nesse ponto, agora você vai oferecer seu conhecimento. Porque muitas pessoas falam, essa automatização vai acabar tirando vagas de pessoas e indústrias. Não vai tirar vagas, vai criar novas vagas. E essas vagas as pessoas vão ter que se adequar para ocupar essas novas vagas. Querendo ou não, os serviços deixam de ser oferecidos. O Moab falou uma coisa interessante aí, a questão do smart. Vou dar um exemplo da... Antigamente o pessoal tinha fábrica de gelo. Tinha os geladores, vendia os blocos de gelo. As pessoas não tinham geladeira em casa. Então, saiu de fábrica de gelo para congeladores pequenos em pequenos comércios, né? Uhum. De fábrica grande para fábrica pequena regional. Depois, todo mundo passou a ter congelador em casa. Hoje, você tem uma maquininha de gelo. Às vezes, você não precisa nem da geladeira. Uma máquina de gelo já produz aqueles pequenos gelos para serem usados. E o que eu falei no início, redefina seu negócio. Hoje, as fábricas de gelo acaba trabalhando mais no atacado para eventos, grandes eventos, do que trabalhava antigamente para a situação. Para a situação. Igual, e outra coisa, você trabalhar com... Voltou já? Já voltou? A transmissão caiu. Já voltou? Já voltou? Você acabar se adequando, as pessoas falam, a revolução 4.0, a revolução 4.0 vai tirar mercado. Não, não vai tirar mercado, vai adequar. Há uns anos atrás, quem não tinha o curso da datilografia estava fora do mercado. O curso da datilografia era a sensação. Então, quem tinha estava trabalhando, e hoje a pessoa se adequou. Muito boa noite. Tem alguma pergunta mais no seu aí? Diana falou que... Voltou? Tem um avisozinho amarelo aí, dá uma olhadinha aí. Bianca falou que o Canvas é uma excelente ferramenta de gestão que tem crescido bastante e a utilização no mercado. Aqui falou do Canvas aqui. Voltou, Daniel? Voltou. Tá verde? Ótimo. Aqui falou do Canvas, da utilização do Canvas. É algo bastante interessante também. Então, o que a gente tem que perceber em termos de avaliação, Moab? É que é o seguinte, como é que está o nosso negócio hoje? Eu consigo aplicar alguma coisa rápida? Gente, eu garanto que qualquer negócio na indústria, no seu comércio, na parte agrícola, você consegue aplicar em 3 meses qualquer tecnologia da indústria 4.0. Basta você conhecer um pouco e tentar verificar o que está acontecendo em termos de tecnologia. Aí você tem que pensar para 1 ano e também para 5 anos. Eu vou dar um exemplo, mais um outro exemplo aqui que eu percebi. Eu geralmente janto fora, tá? A maior parte das vezes eu não como em casa. Mesmo com essa pandemia, eu continuei saindo para poder jantar fora. O que eu percebi? Teve pessoal do comércio, principalmente o pessoal de restaurante, os que se reinventaram rápido, os que tinham muitos canais. Agora estou falando de varejo, tá? De venda de varejo. A gente pode aplicar dentro do processo, a gente pode aplicar junto no varejo, em termos de comércio. É o que eu chamo de Omnichannel Tech. O que é Omnichannel Tech? Como que a comunicação do meu cliente acontece? Então, eu vejo que tem restaurantes que tem canal no YouTube, canal no Instagram, canal no Facebook, canal de WhatsApp, Telegram. O que acontece? Esse pessoal, no momento, principalmente na pandemia, teve gente que só tem o ponto físico. Aí fechou o ponto físico, ele deixou de vender. Quem tinha os canais, todos esses canais tecnológicos, e fazendo marketing, utilizando as ferramentas digitais que existem em termos de software, começaram a vender muito. Então, ele manteve esse negócio. Eu conheço até alguns restaurantes que começaram a vender mais nesse período da pandemia do que outros, que não tinham esses multicanais. Então, ou você tem um negócio na internet conectado, ou você não vai ter nem mesmo um negócio no futuro. É uma coisa séria. Então, se você não estiver conectado, seja como um professor, seja como prestador de serviço, seja como consultor, você vai deixar de existir no mercado.
Vai ter mudança? Vai. Você pode ficar para trás ou pode estar surfando na nova onda, que é a nova onda do conhecimento. E o que, que acontece? E a forma de recebimento dos clientes também. Então, quando você está vendendo um produto ou um serviço, você tem que dar a opção se vai receber à vista em dinheiro pessoalmente, se vai receber em boleto, se vai receber por PayPal, se vai receber por cartão de crédito, se vai receber por cartão de débito, se vai receber via celular. Perdeu a conexão aqui. Voltou. Voltou? Ela está oscilando. Dá uma olhadinha no fundo, minimiza o ABS aí que está. Vê qual que é o aviso que está embaixo ali. Verificar a resolução do vídeo. Está oscilando um pouco, né? A transmissão. Isso. Então acaba perdendo o pessoal aqui no. Tá, mas vamos dar continuidade aqui no que eu estou falando. Então a gente tem que perceber o que a gente consegue aplicar aqui agora, tá? E o que consegue aplicar em curto, médio e longo prazo. Eu garanto que em 3 meses vocês aplicam qualquer coisa da Revolução Industrial de forma tranquila, tá, gente? Voltou. Voltou. Mas aí perdeu um monte de gente aqui, perdeu a conexão. Mas não tem problema não. Então vamos dar sequência aqui no canal. Vamos pro passo 3 então, né? Vamos. Agora só você falou aí do pagamento. Hoje, PicPay é uma amplamente utilizada, a pessoa nem precisa mais sair com uma carteira. Então o nosso próximo é o 9. Pessoal, é 3, isso. 3 de 9. 3 de 9. O Hub. Gente, o Hub é o seguinte. Quanto custa? Quanto que eu vou gerar de valor? Não adianta falar isso sem falar de dinheiro. Não adianta falar assim, eu vou colocar uma revolução industrial e gastar uma fortuna e não dar resultado. A gente precisa gerar valor. Precisa gerar dinheiro, tem que calcular. Eu vou economizar quanto? Eu tenho um processo A, eu vou retirar uma pessoa daqui, eu vou retirar uma máquina, a máquina vai economizar tantos quilômetros por dia, eu vou economizar tanto de produto que está sendo produzido. Então, eu tenho N mecanismos que vão gerar produção ou não daquilo ali. Tá? Então, é importante, quanto que eu vou melhorar a qualidade? Eu vou conseguir produzir um produto novo? Eu vou gerar uma nova marca com relação a isso aí? Então, são fatores que são relevantes para o nosso dia a dia, tá? Alguma coisa, Moab, com relação aí a isso? Em relação ao valor que eu falo, quando você vende um produto, você tabela, você vende um serviço. Você não pode gerar algo que vai gastar mais do que você gastou para colocar ele. Então não adianta nada eu fazer uma automatização, fazer uma automação em um local, em que eu vou gastar um valor X, mas vai me dar um retorno de X menos Y. Não, isso aí é dinheiro, gente. Não tem como correr do dinheiro. Eu digo que é um dos mais importantes. Aqui está com o passo 3, mas é porque a gente conheceu, a gente avaliou. Agora, vamos ver se vale a pena. E vai valer, tá, gente? Porque se não valesse, as pessoas não estariam migrando para essa nova plataforma. Dominique, vê qual que é o passo 4 agora. Passo 4, gente. Dando sequência aqui, o nosso passo 4. Stash Bips. Stash Como acelerar. Bip. Como acelerar. Esse aqui é muito legal, tá? Gente, você fala assim, poxa, mas isso é caro. Gente, procura alguém que teste isso para você de forma pequenininha. Liga, aluga. Testa, é o teste rápido. Como é que eu vou experimentar a tecnologia antes? Coloca o aplicativo, roda um mês, roda numa pequena Daniel, escala. Daniel, tem uma startup brasileira, que ela é uma startup que ela começou fazendo jogos, é até de um pesquisador, ele tem doutorado nessa área de criação de jogos, a formação de jogos. Essa startup, ele criou uma realidade virtual em que a empresa contrata ele vai criar uma realidade virtual da empresa e vai implementar o que você quer fazer lá antes de implementar na fábrica para você conhecer. Por exemplo, eu quero fazer uma implementação de um equipamento que vai me gerar uma economia. Será que vai gerar essa economia? Será que vai ser aplicável? Ele gera um modelo virtual em que na realidade virtual você consegue ver aquilo lá. Ele estava falando, estava dando uma palestra, ele deu exemplo de uma nova máquina, só que essa máquina poderia afetar a ergonomia dos funcionários deles. Que até explicou que era uma implantação na Nambev, e essa máquina ia acabar fazendo as pessoas tendo que abaixar um pouco para passar. Já passava com uma caixa na mão já. Criaram uma realidade virtual do ambiente inteiro, e com essa realidade virtual eles realocaram a máquina.
Ou seja, teste rápido, um teste inclusive virtual antes, mas se não dá para fazer virtual, tenta fazer local, pequenininho, testa, opa, validou, próximo passo. Vamos para o passo 5, então? Tá. Conexões, tá, gente? O que é conexões? Conexões mais. O que eu quero dizer com conexão? Quem são os players no mercado? Quem são as pessoas que entendem da minha área específica? Quem são as empresas que mais entendem de indústria 4.0? Quem é que está aplicando? O que eles pensam? O que eles fazem? Quem são os caras que mais entendem de indústria 4.0? Vai lá assistir vídeo na internet, vai ler artigo, descobre como é que esse pessoal está alinhado com a visão de futuro. Por quê? O que eles estão falando já é uma... O que acontece no nosso pensamento, primeiro, depois vira realidade. E esses grandes industriais, esses grandes empresários que têm o poder financeiro, o poder de modificar as coisas, se eles já estão começando a falar, significa que daqui a pouco eles estão investindo e fazendo aquilo acontecer. Então, eles já dão um direcionamento para onde que é a nossa área propriamente dito. O que eu posso aprender da visão deles? Agora, dentro do meu segmento, eu estou na indústria da engenharia civil, quem são as pessoas que entendem disso? Quem que é o especialista na área? Eu estou na engenharia mecânica, eu estou na engenharia elétrica. O que eu entendo sobre isso? O que eu aprendo sobre isso? Então, descubra quem está fazendo e comece a estabelecer. Joquelson falou aqui, a Joquelson. As imobiliárias estão utilizando uma realidade virtual das casas para que os clientes não precisam ir até o imóvel, tipo câmera 360. Isso se enquadra no passo 4? Essa realidade virtual eu conheço, é um programa fenomenal. Uhum. Você coloca o seu celular, você aponta a sua câmera por um ponto, fixa aquele ponto e depois você começa a andar. Então você consegue rodar a casa com o celular, você vai rodando a casa com o celular, você consegue andar para dentro da casa, você consegue ver tudo. Aquilo lá é uma indústria 4.0. Isso você faz parte da indústria 4.0. Você criou uma realidade virtual ali que você trabalhou mais em smart, não precisa mais estar indo de local em local. E, assim, e muitas consultoras fazem isso hoje para a situação de vender um projeto. Então, você, em vez de você ver a sua planta baixa no computador, antes de construir a casa, eu já consigo ver ela pronta. Eu já consigo andar nela, em escala real, aliás, pela tela do celular. Não, e olha o seguinte... Quanto que isso agrega de valor? O cara não precisa gastar o tempo dele pegando um carro, se deslocando até o imóvel, pegando chave na imobiliária, abrindo, entrando lá dentro para poder ver. Ele já tem uma prévia, opa, esse aqui está no jeito ou não. Então ele já elimina muitos imóveis e já escolhe alguns para que ele possa fechar o negócio. Ou seja, a indústria 4.0 sempre agrega valor, tá? Sempre agrega ou produtividade, ou tempo, ou dinheiro. Ô Daniel, agora colocando um outro ponto ainda... que ainda não existe essa tecnologia, ou se existe ainda é uma coisa que não foi amplamente falado, pelo menos eu nunca ouvi falar sobre essa tecnologia. Imagina, a Geocácia falou que imagina a colocação de uma situação dessa, em uma obra em andamento, no qual o engenheiro não consegue ir no local e ele consegue fazer a vistoria diária com um óculos virtual, de verdade virtual. Transmite para a equipe inteira. Ele consegue fazer... diariamente a sua vistoria. Pode. Vou dar um exemplo aqui. No meu mestrado, eu tive um professor que fazia uma obra em Moçambique. E ele morava lá em Portugal. Ele tinha que, em período, se deslocar até Moçambique para poder fazer uma vistoria. Isso semanalmente. Moab, o que você fez aí, basicamente, eu estou fazendo a revisão de um projeto de um cliente meu. Basicamente, o pessoal tirou a medida lá, tirou foto, mandou feedback, fez a revisão, tudo online. Eu não precisei viajar mil e tantos quilômetros para poder ir lá, para poder fazer revisão de projeto. Fez o feedback online, instantâneo, igual você está falando aí. Agora vamos colocar aqui a necessidade de por exemplo, uma pessoa que mora em Portugal tem que ir em Moçambique toda semana, semanalmente, fazer uma vistoria. Se tiver uma tecnologia hoje, isso, eu posso fazer uma vistoria em 3D, que aliás... quando criar essa parte em global BIM, na parte geral, eu vou conseguir fazer uma vistoria melhor do que se eu tivesse no local. Porque em vez de eu estar olhando uma parede, eu posso abrir essa parede. Eu posso ver como é que está sendo feito lá. Então, é só uma questão de evolução. A gente gera necessidade. Há um tempo atrás, qual era a necessidade de ter isso? Não existe essa necessidade. A necessidade vai sendo gerada. Eu acho que uma das grandes coisas que a indústria 4.0 vai fazer chama-se redução de custo logístico, das pessoas se deslocarem, dos materiais se deslocarem, dos produtos se deslocarem como um todo. Vai ser uma revolução logística considerável, porque a informação chega até você e a informação também é transmitida para você.
E quando incorporar ainda mais a inteligência artificial, informações simples e bobas que a gente tem que tomar decisão, a própria máquina localmente vai fazer isso e vai dispendiar tempo para que a gente possa trabalhar. Vamos para o passo 6? Senão a gente... Vamos lá, passo 6. Invista na educação. Pessoal, essa parte importante, eu digo que é o passo mais importante que nós temos dos 10 aqui. Não adianta nada a gente falar de indústria 4.0 e a gente não se educar com relação a isso. Aí surgem algumas perguntas. Quem precisa aprender e o que, que eu vou aprender? Eu, por exemplo, sou engenheiro, mas eu não sou um programador. Mas eu tenho que, ou seja, mas quem for trabalhar comigo, talvez eu precise de um programador do meu lado, de uma pessoa de TI. Mas eu tenho que ter alguns conhecimentos, às vezes, de programação e dar um suporte para que ele possa desenvolver aquilo que eu imagino em termos de indústria 4.0. Aí surge a pergunta, quais habilidades que eu preciso desenvolver, quais competências? Quando eu falo de habilidade, é uma ação física ou mental. O que eu tenho que saber? Que eu penso rapidamente, né, sem precisar me esforçar muito, para poder mapear. Estratégia é uma delas. A gente tem que ter uma visão mais global na indústria 4.0. E o que, que seriam, e quais competências? Competências em quais são todas as habilidades que eu tenho que ter ali mais ou menos mapeada? Aí estamos falando de educação, para que a gente possa realmente desenvolver itens. E quem são os professores? Quem vai me orientar? Eu vou buscar na internet, cursos online, cursos presenciais, livros, textos. Onde que eu vou buscar essa informação? Então, Daniel. Oi. Deixa eu cortar aqui. Flávio falou, a indústria 4.0 exige cada vez mais alta qualificação dos profissionais, buscando mão de obra especializada. Existem algumas características que fazem a diferença na formação do perfil profissional. Uma coisa que eu gostei bastante foi uma história que eu ouvi sua, em uma aula que eu estava assistindo sua, que nós precisamos saber de tudo. A gente tem que ter aquele conhecimento amplo, mas nós temos que ser especialistas em alguma situação, que é aquela história que você contou, a história do pato, que eu achei fenomenal, e eu passei a utilizar essa história nas minhas aulas. Então conta a história do pato aqui para quem não escutou. Eu estava na aula de Daniel e escutei essa história. Eu escutei essa história do pato e achei fenomenal essa história do pato. E qual é a história do pato? Não estou transmitindo. O pato é aquele animal. O pato sabe andar, o pato sabe nadar, o pato sabe voar, o pato sabe fazer tudo. E ainda sabe mergulhar. Ainda sabe mergulhar. Só que o pato mergulha mal, anda balançando de um lado para o outro, voa muito pouco, E nada devagar. Não, e tem mais um ainda. Canta mal, né? Como é que um pato canta mal? Quá, quá, quá. Não é nem um sabiá, não é um curió. Então, não é um pato é aquele que é aquele personagem que sabe fazer tudo, mas faz tudo mal. Então, nós temos que ter um conhecimento amplo, sim. Mas nós temos que especializar em uma situação. Hoje, o mercado pede cada vez mais um especialista. Cada vez mais um especialista. Eu sou um cara hoje que trabalho com engenheiro civil. Então, eu sou engenheiro civil. A minha área ampla é engenharia civil. Eu trabalho na parte de cálculos, então sou focado na área de cálculos. Eu estudei mais sobre cálculo estrutural, então faço mais cálculo estrutural. E eu me especializei mais em cálculo estrutural de estrutura de concreto armado. Então eu fui buscando cada vez mais me especializar numa área para ter um conhecimento. Então aquela história do você não precisa trabalhar duro, precisa trabalhar bem. De forma inteligente, trabalhar bem. Passo 7, vamos para o 7 aqui. Mas a gente vai ter um passo bônus, tá, gente? A gente vai ter o 9, mas eu tenho um bônus. Da educação. Seguro até o final. Agora vou falar da educação. Depois eu volto para a educação. Isso aqui... Que vai ser longo, a educação. Vai ser longo. Vamos falar como bônus. A gente complementa a parte da educação. A educação eu quero falar de uma forma longa, porque o modo de aprender hoje é um modo errado ainda, porque a gente usa o modo antigo de aprender. Exatamente. Ah, uma coisa importante. Que agora, estamos na educação, de falar de entender as regras, é que a gente vai ter que desaprender tudo que a gente aprendeu, que é mais difícil. A gente está acostumado a fazer de um jeito e a gente vai precisar desaprender e aprender constantemente. Porque é exponencial a curva. Ah, mas eu já estudei 10 anos, estudei 20 anos. Gente, ó, eu fiz graduação, especialização, mestrado, doutorado, continuei estudando e estou desatualizado. Só esse ano, antes, sem contar os livros técnicos, os livros da faculdade já li 5. Fora 15 livros que eu já li por fora. Já vi 20 livros só esse ano. Não tem como você assimilar tudo. É difícil até você filtrar a quantidade de informação que tem no mundo hoje. Você tem que começar a ter a intuição, escolher uma coisa, baliza e dá sequência. Então, a educação é você se reinventar. Tirar o que você aprendeu do passado da cabeça, que era uma verdade, que agora é uma mentira,
e utilizar uma nova concepção, instalar um novo software no seu cérebro para que você possa produzir cada vez mais, tá? Então vamos falar das regras? Vamos, depois a gente volta aqui. Na educação. Passo 7, gente, entender as regras. Quais são as regras do jogo? As regras do jogo é o seguinte: o governo está estabelecendo regra, seja municipal, seja estadual, seja federal. Existem normas internacionais, existem incentivos, porque o pessoal já percebeu que é um caminho sem volta, é um caminho que precisa acontecer em termos profissionais. Então você tem que saber quais são as regras. Às vezes você vai implantar uma indústria 4.0, o investimento que você vai fazer, às vezes tem isenção fiscal, e você consegue recuperar esse dinheiro. Então, a depender do serviço de uma indústria, de um emprego, você faz a aplicação da indústria 4.0 e recupera parte desse dinheiro em termos de incentivo. Então, entender as regras é ver o que eu tenho em nível regional, nacional, às vezes até internacional, você vai fazer uma exportação, alguma coisa, os mecanismos que exigem que você pode se beneficiar disso. Tem um cliente meu que está verificando, por conta da tecnologia que ele usa, ele tem uma economia, por exemplo, crédito carbono, então ele pode vender o crédito carbono dele no mercado. Então, ele tem que entender do mercado internacional. Ele trouxe a indústria 4.0 para cá, isso aqui gerou um impacto ambiental. Existe um pacto internacional que, se ele economizar aqui, ele pode receber dinheiro por conta disso. Isso é uma regra internacional. E ele está trabalhando comigo, assim, como é que a gente vai ganhar esse dinheiro? Como é que você vai ganhar esse dinheiro? Nós temos uma tecnologia aqui, aplicamos a tecnologia aqui, e eu sei que existe o mecanismo internacional para ele recuperar parte desse dinheiro do investimento de ele ter dado um passo à frente. Ou seja, até mesmo mecanismos internacionais incentivam quem anda adiante, economizando em termos produtivos e em termos também ambientais, tá? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Aqui só tem alguns comentários. Ivaneide, obrigado. Tem a Thaisa, deixa eu responder a Thaisa aqui. Acredito que um dos desafios é capacitar os professores para adequarem os planos pedagógicos dos cursos e, com isso, com a formação dos profissionais 4.0. Ô, Thaisa, muito obrigado. A Thaisa, ela se tornou doutora ano passado, eu estive participando da banca dela. Ela é engenheira de produção. Obrigado por estar participando aqui. Viu, Thaisa? Realmente, os professores têm que se capacitar. E como é que os professores se capacitam? Ele tem que estudar, ele tem que se virar para poder trazer essa tecnologia para o aluno. Uma das coisas que eu vou falar, que eu já fazia no meu dia a dia, desde eu já fui professor lá atrás, fui professor aqui novamente, mas eu não ficava somente dando aula, tá? Eu não ficava somente dando aula. Eu ia para campo o tempo todo. Eu estava conectado com o mercado. Eu ia lá, via o que o mercado precisava, e vinha aqui na academia e estudava, via o que tinha de conceito e interagia as duas coisas. Então, uma das coisas que acho que me fez ter muitos bons negócios ao longo da minha carreira foi exatamente isso. Ir lá no campo, perguntar para o cara que está trabalhando qual que é o seu problema, qual que é a sua dor, o que está te... Aí a pessoa mostra, apresenta, aí discute com A, discute com B, discute com C. Agora vamos para a academia, senta com o professor, querendo ou não, está estudando todo dia, tá, gente? Então a capacidade intelectual do professor acaba sendo grande, porque ele estuda uma vez, aí ele dá aula de novo. Eu reli 3 ou 4 livros para dar aula esse semestre para os alunos, eu tive que reler tudo de novo. Então, você lê uma vez, lê 2, lê 3, você fica assim, só de pensar, você já sabe a resposta daquilo. Só que às vezes você não está sabendo aplicar. Aí, vai para o campo, vai lá na indústria, vai lá no comércio, vai lá no varejo, para poder fazer a aplicação. Então, o que eu recomendo para professor? Professor, vai no mercado de trabalho. Nem que seja para visitar, vai do seu bolso, pega o seu carro, ou vai com alguém, convida. Ô, gente, deixa eu conhecer da minha área. Vai lá e assiste. Aí, quando chega na academia, junto com os outros professores que também intelectualmente se envolveram com relação a isso, começa a discutir, trazer propostas, faz um brainstorm, troca ideia. É assim que a gente consegue. Porque se a gente vai desenvolver algo para o cliente como um todo e não tem, e não sabe qual que é a dor, não está resolvendo um problema, aí não está conseguindo resolver o que vai acontecer ali em termos de indústria 4.0, tá? Falar do caso, por exemplo, dessa parte que você acabou falando aí, que é o quê? O engenheiro, basicamente, o engenheiro ele aprende a resolver problemas. Basicamente, as matérias que a gente tem na graduação não é nem para chegar no resultado. É aprender como se resolve problemas. Então, a gente não quer uma pessoa que sabe usar uma fórmula. Apareceu um problema diferente, como que se resolve um problema?
Então, o conhecimento vai vir mais de não você saber resolver um problema específico, mas você saber resolver problemas. Exatamente. Então, resolver problemas, mas trazendo agora o quê? A tecnologia da informação para que possa resolver. O oitavo passo, gente, o Dominique já adiantou aqui para a gente, ó, buscar dinheiro. A gente lá atrás, lá no passo 2, passo 3, tá? Que eu falei do hub, que gera valor. A gente falou quanto custa e quanto retorna. Se a gente sabe que dá retorno, agora, às vezes, o investimento é alto. Vou falar para vocês, gente, muita coisa da indústria 4.0 é barato. Está cada vez mais barato a informação, os softwares. Só que, às vezes, quando é um projeto de longo prazo, de uma fábrica maior, em que precisa de um suporte, às vezes cresce. E o custo de investimento é alto. Você sabe que vai dar retorno, que você conseguiu fazer o levantamento disso antes. Então, você vai falar, onde que eu vou buscar o dinheiro? Então, lembra que eu falando das regras antes. Na hora que os governos estabelecem as regras, eles automaticamente, com as instituições financeiras, os bancos, propriamente dito, aí vai Banco do Brasil, Banco do Nordeste, Caixa Econômica, capital privado como um todo, eles disponibilizam linhas de financiamento. A gente sabe aqui no sul da Bahia que todo mundo que quer plantar eucalipto tem a linha de fomento florestal. Então o cara vai lá, pega dinheiro, vai pagar daqui a 7 anos o dinheiro que pagou, porque é um investimento local. Existe linha de investimento para a indústria 4.0 com juros baixos. Então onde que eu vou buscar esse dinheiro? Então começa a pesquisar, vai nas instituições, descobre quais que são aqui, ó. Os bancos. A última fala. Última fala. Já temos linha de créditos específicas disponíveis para negócios como internet das coisas, inteligência artificial, automação, big data e conectividade. Flavinho dando aqui. Então, se eu vou falar de big data... Ah, gente, vamos falar de big data aqui. Vou aproveitar aqui, já que trouxe esse termo de big data. O big data tem dois problemas, tá? O nome big data chama-se grandes dados. Eu tenho uma grande quantidade de informação que é gerada. O que eu percebi ao longo da minha experiência prática, ao longo dos anos, é que existe uma quantidade muito grande, às vezes, de dado que é gerado e não é gerado informação, gente. O que eu quero dizer com gerar informação? Dado é um número. Coletei temperatura, tal, velocidade. Só que não adianta eu ter um monte de dado e eu não saber o que está acontecendo com aqueles dados. Eu tenho que transformar isso numa informação. Eu vou falar de exemplos que eu também tive no passado. Na parte de produção de carvão, o pessoal tinha controle de tudo. Tudo que você imaginar, controle disso, indicador, horário que entra, horário que sai e tal. 50 mil controles. E a pessoa não sabia qual controle, que era importante. Então, Big Data é exatamente isso. Eu estou coletando todos esses dados, mas não adianta só eu coletar esses dados. Então, da mesma forma que eu trago um problema de excesso de informação, eu tenho que filtrar esses dados para criar uma informação fidedigna. Um exemplo clássico. Hoje, eu acho que todo mundo tem problema com celular de grupo de WhatsApp. Gente, às vezes você perde informação importante em determinados grupos porque fica aquele monte de informação pulverizada. O meu celular de WhatsApp, ele fica desligado. Qualquer pessoa que manda informação, por quê? Senão você não vive. Você está sendo bombardeado o tempo todo com dado e você não concentra em desenvolver aquilo. Então, você perde produtividade. A mesma coisa acontece na indústria. Se você coloca 1000 controles na indústria e as pessoas não sabem para que estão servindo aqueles controles, você está fazendo um big data burro. Você está literalmente deixando as pessoas doidas na cabeça no dia a dia e elas não focam naquilo que é importante. Você pode ter aquele monte de dados, mas tem que ter um cientista de dados por trás, alguém que entenda do processo, que fala, gente, esse dado aqui, ou esse conjunto de dados tratados, eles vão resolver a minha situação de controle. Eles vão me dar A ou B. Então, um grande problema que eu vejo é exatamente big data. Pelo excesso de informação de pessoas destreinadas de não saber fazer análise de big data. E vai continuar acontecendo. E eu vou falar, isso já acontecia 10 anos atrás, 15 anos que eu já vim trabalhando, de excessos de controle. Aí vem pessoas, às vezes, da administração, da produção. Então, o pessoal que precisa da administração e produção tem que saber o seguinte: o que é importante naquele processo que vai tomar decisões específicas. Então, o pessoal coloca controles. Ah, vamos colocar controle, vamos colocar indicador, vamos colocar 1 milhão de indicador. Tá. E os resultados estão lá na ponta ruim. Mas, gente, estamos controlando tudo, estamos fazendo tudo, mas por que não está dando certo? Não está dando certo porque não está utilizando o indicador que é correto. Tem 50 milhões de indicadores, você não sabe qual que é. Então, não é o excesso de dados. A gente já tem um excesso de dados. Esses dados vão para as nuvens, tá? E em qualquer lugar do mundo você pode monitorar e tomar decisão. É pegar agora esse monte de dados que está lá e falar assim, qual que é realmente importante
para o meu negócio, para a minha indústria, para o meu trabalho, para o meu dia a dia. É como se a gente pegasse o nosso grupo de WhatsApp e sintetizasse, chegar só aquela informação que é importante para a gente. Eu acho que a gente passa com um grupo de WhatsApp, eu e o Moab já falamos muito que a gente não consegue, às vezes, acompanhar. Já perdi muita informação. A gente perde informação, porque existe uma poluição de dados. Esse é o problema hoje. O mundo do excesso dos dados gera uma poluição significativa. Algum comentário? Deixa eu ver se tem alguma pergunta a mais. Tem mais um comentário aqui da Thaisa, né? Aprendo muito com meus estudantes, trabalhadores, estamos nos aproximando das indústrias da região por meio de projetos de pesquisa e extensão. Então, uma coisa que eu incentivo muito aqui, e a Thaisa está aqui, ela é da universidade, professora, e ela fez essa conexão, ela está fazendo essa conexão exatamente o seguinte, em termos de projeto de pesquisa e extensão. O futuro, gente, é inteligência nas universidades, nas faculdades e mercado produtivo. Daniel, engloba só aí, a Ivanete falou assim, a filtração de informação é fundamental para o aumento da produtividade. Como que a gente implementa essa filtração? Que aí é o segredo. Como é que nós vamos aplicar o filtro, gente? Conhecendo o processo. Aí entra o especialista. Ele é civil. O civil tem que falar, não, gente, não é esse concreto aqui. É isso aqui que é importante. Aí vai com o cientista dos dados e cria o filtro que vai filtrar aquilo. Ah, não, o importante é cruzar esse dado com esse dado. Então, é isso que vocês têm que estar preparados para saber. Entender o processo como um todo, saber que existe aquele tanto de dados, mas tem que filtrar. Esse dado é importante, esse dado é importante, esse cruzamento de dados é importante. Cada indústria e cada especialista que vai dizer. Geralmente, aí eu vou falar para você, a pessoa do dia a dia da prática que vai falar o que é importante. Então, eu na minha área que eu atuo, eu não preciso de dados. Às vezes, aquela caminhada que você dá na indústria, na minha área, eu já falo, isso aqui está andando muito... Você, com a visão de olho... A partir da experiência, você sabe. Aí você vê o cara aí, na hora que você passa em toda a fábrica, só visual você já tomou a decisão. Isso aí é a experiência prática. Aí você chega lá, o cara tem 1 milhão de controles, mas o cara do lado não tem a experiência que você tem. Aí ele nem sabe o que está aqui naquele monte de número, então você tem que falar assim, ó, gente, apaga isso aqui que é importante. Aí entra a regra de Pareto, em que 20% das coisas que você faz representa 80% dos seus resultados. O que quer dizer? Eu tenho 8 horas, vou colocar 10 horas por dia. Digamos que você trabalhe 10 horas por dia. Se você trabalhar 2 horas nas coisas certas, você já vai fazer 80% de tudo que você precisa. Então, é trabalhar de forma inteligente. É perguntar para você todo dia qual é a única coisa que é importante daquele dia. Vou falar de uma coisa, às vezes só fazer 2, 3. Mas qual é aquela coisa que faz diferença no negócio da minha empresa? No meu processo produtivo aqui, se eu estou fazendo transporte, logística, qual é a única coisa que, se eu tivesse que escolher, representa grande parte dos resultados? Você vai pegar aquela coisa e vai trabalhar aquela coisa. Então, é trabalhar de forma inteligente. Quem está na parte operacional sabe. Quem está trabalhando com os dados não sabe. Então, tem que unir, fazer a multidisciplinaridade da prática, da academia, da indústria, de fazer discussão para que possa estar evoluindo ainda mais, tá? Então, é muito importante, gente, quem é professor, aluno também, conversa com o professor, conversa no campo, vê visões diferentes. Essa percepção da visão diferente, ela é extremamente relevante para o nosso desenvolvimento do dia a dia. É extremamente importante a gente estar fazendo essas conexões. É onde a gente abre a nossa cabeça. A gente começa a enxergar coisas que a gente não estava enxergando, tá? Vamos para... Passo 9, último passo, tá, gente? Mas nós vamos ter passos bônus aqui que nós vamos falar de educação. Principalmente da educação. Bom, gente, o passo 9 é a aliança. Eu já vinha falando aí, foi o que eu falei das conexões, é saber o seguinte, quem que vai nos ajudar? Quem vai ser nosso aliado? Quem que vai ser o nosso parceiro no suporte técnico da indústria 4.0? Quem pode ser nosso parceiro? Quem é um cara bom do TI? Quem que é o cara bom do Wi-Fi, quem que é o especialista, sei lá, na construção civil, quem que é um especialista na elétrica, quem que é o cara que vai investir dinheiro, quem é o cara que tem visão e que tem dinheiro que vai investir e acredita no investimento. Quem é o cara que consegue entender do processo como um todo, que vai formar o meu grupo de trabalho, na minha empresa, que vai me assessorar isso. Quem são meus assessores, quem são meus consultores, quem são meus funcionários... O que eu tenho que treinar dos meus funcionários? O que eu não tenho que treinar? O que eu tenho que mudar de função? Então, como é que eu vou fazer toda essa aliança, essa estratégia? Então, por exemplo,
Eu vou fazer um projeto, por exemplo, de uma casa. Aí tem um arquiteto que às vezes faz arquitetura, tem um engenheiro que faz a parte estrutural, que eu já sei da especificidade do Moab. Aí tem um cara que vai buscar um investimento no banco para construir a casa. Aí eu vou fazer uma casa que vai ter toda a automação, todo o suporte como um todo. Quem que é o cara que entende de automação, de acender luz? Quem que é o cara que vai colocar rede na minha casa? Então você tem que saber quem são as pessoas, são parceiros, aliança. Não é o cara que vai te jogar no buraco. Você vai ter que ter pessoas que você tenha confiança, que você tenha afinidade, para que possa trabalhar no dia a dia. Então, gente, existem esses 9 passos. Então, vamos repetir rapidinho aqui os 9 passos? Vamos passar rapidinho aqui, só para a gente dar sequência aqui. Volta, consegue voltar no 1 aí? Já voltou. Já voltou? Já tá no 1. Aqui já foi. Aqui já foi. É que a gente está fazendo 2 transmissões simultâneas, tá, gente? Voltou? Então, 1, entender quais são as possibilidades da indústria 4.0. Então, a gente tem que saber o que tem, dar uma estudada, ver o que aplica. 2, avaliar o caso do meu negócio, gente. Como é que está hoje e como pode estar no futuro. Hoje eu estou assim, eu estou uma bosta. O que eu posso estar no futuro? Passo por passo. Passo 1, passo 2, passo 3, passo 4, passo 5. Então, avalio agora e avalio o futuro. Existe o futuro lá, lindo, bonito, maravilhoso, dos sonhos. E existe o que a gente vai conquistar em 1 mês, 3 meses, 1 ano, 5 anos, aonde a gente quer chegar. 3, quanto que isso vale de dinheiro? Já falei, sem dinheiro o mundo não anda. Dinheiro é o que move o mundo. O pessoal fala, porque a questão... Se não tiver o dinheiro, não vai funcionar, gente. Eu digo que... Eu já vi gente falando que o dinheiro é o fluxo da 3ª dimensão. É igual água. A gente precisa de água todo dia para beber. A gente tá aqui, ó, tomando água aqui, água para tomar banho. A gente precisa de dinheiro também todo dia. A gente precisa de dinheiro... Hoje você não pode gastar, mas o que você comprou lá atrás você está gastando hoje, seja com comida, seja com água, energia elétrica, você está aqui. Então, de uma certa forma, todos os bens e serviços são traduzidos na moeda que é dinheiro. Então você tem que saber quanto que de dinheiro eu vou economizar e quanto de valor eu vou gerar. O quarto é como é que eu testo. Eu estou dando aula agora mesmo para o pessoal da agronomia de experimentação agrícola. Como é que faz experimentos? É um teste prévio antes, ó, como é que eu vou testar, como é que eu vou ter essa nova tecnologia. Então você faz pequenininho, economiza recurso, inclusive na aula de experimentação agrícola, a gente fala como enxugar o máximo o experimento para gastar o mínimo possível, para depois validar e aplicar aquela solução tecnológica. A gente vai fazer em termos de TI. 5, gente, quem são os grandes visionários? Vai lá e estuda os grandes visionários, porque eles vão te dar um caminho. É só seguir o caminho dos grandes visionários, das grandes pessoas, das grandes indústrias, que você vai estar alinhado com o futuro. Eles que fazem os primeiros investimentos e as primeiras alavancas. 6, invista na educação. Aí é professor estudar, aluno estudar, o professor ver como vai transmitir essa educação, fazer toda a conexão. Quer falar alguma coisa de educação aqui, Moab? Posteriormente. Posteriormente? Então, rapidamente. A gente tem que estudar, e não adianta achar que vai cair do céu, que não vai. Você tem que pegar, sentar a bunda na cadeira, pegar um livro e ler sobre indústria 4.0, pesquisar na internet. A internet tem tudo hoje, tá, gente? A gente vive num mundo onisciente e onipresente. Ou seja, se eu quero informação agora, eu digito, eu acho. Entro no Google lá e digito. Estou transmitindo ao vivo para vocês. Ou seja, eu posso estar aqui e vocês do outro lado do mundo estão me enxergando. Então, a gente está num mundo conectado hoje e é fácil acesso à educação. 7, entenda as regras. O que é mecanismo internacional que eu posso ganhar dinheiro? Qual é o investimento que eu posso mudar? Só uma lenda aqui. O Flávio mandou aqui que o FINEP, que é ligado ao Ministério da Tecnologia, afirma ter 7,2 bilhões disponíveis para o empréstimo no ano de 2020 e 2021. Ou seja, existem 7 bilhões, tá? O governo está disponibilizando para quem possa fazer. FINEP, que é a Federação das Indústrias para Investimento, para Pesquisa, tá? Que financia pesquisa, estudo e pesquisa. Lembra? Falei aqui, ó, nós temos que fazer pesquisa. Aí, professor, vai lá na pesquisa, ainda não sai da FINAP, escreve um projetinho, vincula com a indústria, tem que vincular com a indústria. Eu acho que um dos grandes problemas do Brasil é academia aqui, setor produtivo aqui. Precisa haver uma conexão entre indústria e academia. Por quê? Os professores que estudam estão lá no dia a dia. Existe essa disparidade. Se a gente fizer essa união, o Brasil vai crescer muito mais rápido. Aí, nisso, os norte-americanos, eles estão muito mais evoluídos com a gente. Praticamente todas as
universidades norte-americanas têm parcerias com grandes empresas, as pesquisas são privadas, eles injetam dinheiro pesado para desenvolvimento. Não é à toa que a grande potência mundial hoje é os Estados Unidos, tem o crescimento da China, mas o que, que acontece? É empresa, setor produtivo, colocando dinheiro nas faculdades para poder fazer a coisa acontecer. Oitava regra, buscar dinheiro, linha de investimento. Falou aqui o FINEP, dinheiro para investimento. Tem dinheiro para, como o Flávio falou aqui, Big Data, inteligência artificial, conectividade. Assim como tem para a floresta, tem para todas essas tecnologias. Aí eu não sei qual utilizar. Então vai lá, procura os professores na faculdade, procura os professores no dia a dia, vê quem pode auxiliar, vai lá no banco, chama junto, escreve o projeto que você consegue dinheiro para que possa buscar isso. E por fim, monte a sua, que eu chamo de mente mestre. Monte sua equipe que vá dar suporte. Você sozinho, gente, não faz tudo. Não adianta você querer saber tudo. Ah, eu vou ser o cara bom do TI, eu vou ser o cara bom da estrutura, eu vou ser bom da arquitetura, eu vou ser do investimento. Seja bom, seja aquilo que você nasceu para ser. Se você é um bom... Eu sei que o Moab é bom na parte de estrutura, então eu falo, seja o melhor cara da estrutura que puder ser. Eu sei que na minha área, na parte de produção de carvão, sou um dos melhores do Brasil. Então eu procuro ser o melhor naquilo. E toda vez que eu preciso de um suporte na parte financeira, eu vou buscar um especialista e formar uma equipe para... Pode ser aquela história do pato, né? Você não pode ser um pato. Você não pode ser um pato, gente. Vocês querem ser pato ou querem ser uma águia que é uma grande caçadora ou querem ser um curió que canta de forma linda? Vamos dar exemplo de pato. Então, assim, ou um peixe que nada muito bem, então você tem que ser bom em alguma coisa. A primeira coisa, seja muito bom em algo, tá? E agora vamos falar um pouquinho de educação. Na parte de educação, eu queria apresentar algumas curiosidades. Por exemplo, o modo de aprender hoje é um modo arcaico, que é um modo errado. Nosso modo de educação... Quando a gente, por exemplo, a gente vai na engenharia, a gente aprende um modo de resolver problemas. Na engenharia, a gente vai com um modo de resolver problemas. A gente sai daquela parte de decoração que a gente teve no ensino médio. Então, vamos falar assim, da parte do ensino médio para trás... É uma grande perda de tempo pelo modo que a gente usa para aprender. A gente usa um modo de decorar situações. Por exemplo, você usa um modo de fazer uma divisão. Vamos começar do início. A criança começa a aprender a dividir, a multiplicar, a somar. Você sai para algum lugar, você nunca vai usar. Você nunca pediu, chefe, deu quanto a conta aí? Deu tanto. Vamos dividir aqui, me dá um papel. Traz um papel, uma caneta para mim que eu vou dividir entre meus amigos aqui. É isso aí. E não é nem mais calculadora. Não pode nem mais falar que tem uma calculadora que faz isso. Não pode nem mais falar que tem uma calculadora para isso, que nem calculadora se usa mais. Hoje é o celular, cada um pode estar no celular do bolso, já divide lá. Ou, por exemplo, igual eu falei do PicPay, você nem mais divide, você só fala assim, a conta é tanto, tem tantas pessoas aqui, e já põe para pagar, já automaticamente tem. Já sai. Então, temos uma forma de educação que é aquela forma de você ter que aprender uma situação que você não vai usar no mundo real. Você não vai usar no mundo real. Vou dar um exemplo que eu achei quando eu estava pesquisando sobre esse assunto para a gente... Para a gente poder apresentar um estudo sobre esse assunto, eu achei uma história que parece um absurdo, que é a situação. Em Veneza, quando começou a entrar as gráficas lá, as escolas entraram com uma petição para proibir as gráficas de imprimir os livros, com o argumento de que se o aluno tem acesso ao livro, por que, que ele vai querer decorar um conteúdo sendo que ele pode pegar o livro e ler? Infelizmente, hoje, a questão de decorar conteúdo ainda é utilizada. O aluno é obrigado a decorar um conteúdo. A gente vai para a física do ensino médio, você é obrigado a decorar fórmulas. Vou gerar aqui para minhas aulas. Nas minhas aulas, os meus alunos sabem, eu dou a prova e dou junto praticamente mais 3 ou 4 folhas só de fórmulas. Então, cara, eu já falo assim, ó, você não precisa saber nenhuma fórmula. O que você precisar vai estar na prova. Eu não quero saber se você sabe fazer fórmula. Nas minhas provas se usa fórmula, se usa calculadora, se usa tudo. O aluno fala assim, ó, você pode usar tudo. Menos, eu só não deixo usar celular porque é um meio de comunicar com outro aluno, mas você pode usar o que você quiser. Eu quero saber agora se você sabe resolver um problema. Então a gente tem que, aquele conhecimento de decorar uma situação, é um conhecimento antigo. É um conhecimento que tem que ser retirado. E aliás, ele é um conhecimento barrado pelos professores. Então, é os professores que acabam gerando barramento. A gente tem, os professores acabam tendo uma resistência pelo que é novo. O que é novo acaba assustando. Acaba assustando o que é novo. No Brasil, isso é uma situação que acaba gerando. Então, a gente não tem que aprender a resolver um problema específico. Ó,
se esse microfone aqui quebrar, a gente vai trocar uma bobina aqui dentro e mudou o funcionário. Não, e se quebrar outra situação? Você resolve como? Não sei. Eu aprendi a resolver esse problema. Não, você tem que aprender a resolver problemas. Resolver problemas. Tem uma pergunta do Eccles aqui. Falando em educação, quais livros vocês indicam para começarmos a entender um pouco mais sobre Indústria 4.0? Gente, Indústria 4.0 é um termo genérico para tudo que está acontecendo no nosso mundo hoje, que é a união de tecnologia da informação com produção. Então, não existe... E como a transformação está sendo muito rápida, você fala assim, daqui a um ano, dois anos, qualquer livro ele vai estar defasado. Aí eu entro aqui exatamente no que ele falou. Vai no campo e vê o problema. E veja o que você tem de tecnologia, de celular, de aplicativo. Vai na internet, pesquisa aquele problema, vê se alguém fez. A melhor forma de você resolver é exatamente pesquisando. E como eu falei, começa assistindo vídeo. Tem livros de Indústria 4.0. Você pode entrar na própria biblioteca, por exemplo, da Faculdade de Pitágoras, tem lá. Então você vai buscar livros, mas vem essa parte de inovação. Vocês vão entender. Eu vou dar um exemplo agora de um cliente meu de Varginha que eu acompanhei durante 15 anos a evolução da fábrica deles. Eles produzem tubos de papel, tá? Tubo de papel que é para enrolar bobina de papel, papel higiênico, fogos, um monte de coisa. Durante 15 anos eu fui consultor na parte de pesquisa e desenvolvimento deles. Eu peguei a fábrica deles que era esburacada, eram as máquinas capengadas, eram as máquinas extremamente complicadas, tá, gente? É um processo assim, você olha e fala assim, que loucura é essa? É fita passando, é cola, é um negócio muito legal de ver. E eu peguei essa fábrica que era toda desorganizada e ao longo dos 15 anos a gente foi dando suporte de melhoria de processo nas máquinas. Como é que nas máquinas, na parte de composição química do negócio, da gestão do próprio negócio, a gente foi resolvendo problemas pontuais. Primeiro, as máquinas eram pequenas, elas foram crescendo. Aí os sensores eram manuais, os cortes eram manuais. Aí passou a usar sensores mecânicos para fazer os cortes e as separações. Depois dos sensores mecânicos, passou para os sensores óticos. Depois que já tinha os sensores óticos, mudou todo o layout da fábrica, a parte de reposicionamento, nós reprojetamos toda a fábrica para eles, implementamos novas características. Então a indústria 4.0 é exatamente essa transformação. Transformação que você começa do manual e joga até lá no processo de inteligência artificial, dentro do processo produtivo, na conexão com clientes, tá? E em toda parte comercial. Não é algo assim, cada indústria ela vai ter suas características. Então, como eu falei, eu tenho um exemplo do Espírito Santo que é uma característica, lá em Varginha é outra. Então, cada cliente ele vai ter aplicações de indústria 4.0 diferentes. Não é algo simples de ser feito, mas é algo que exige, primeira coisa, criatividade. Você tem que ver o problema, levantar, dói aqui, dói aqui, dói aqui, e você começa a montar, é como se fosse um quebra-cabeça em Lego. Tem uns meninos que jogam Minecraft, que montam lá os bloquinhos, tem o pessoal que... É mais ou menos um Minecraft. Você tem um problema, só que você tem um problema e você começa a construir soluções, fazer conexões, tá? E para isso você tem que ter uma visão do todo. Você tem que ter uma visão pontual, né, de onde está o problema, mas tentar entender o todo para que você possa aplicar a indústria 4.0. Então, indústria 4.0 é o seguinte. Vai para campo, sai, levanta a bunda da cadeira, sai de casa, vai ver o problema e pergunta. Ô, gente, qual que é o problema? Qual o principal problema aqui na sua empresa, você trabalha na empresa? Vai lá e pergunta quais são os problemas. Vai em cada setor da sua empresa e começa a perguntar quais são os problemas. Aí começa a anotar. Agora fala o seguinte, o que eu sei de tecnologia que poderia ter aqui? E começa a pontuar. Você vai colocar na lista aqui um monte de problema aqui, ó. Tá, desse monte de problema, qual que dá para resolver? E aqui um monte de possíveis soluções. Aí você vai pesquisar na internet, vai conversar com um amigo, vai formar uma equipe, vai discutir. Pega um e aplica. Pega o mais fácil. Se não for o mais eficiente, pega o mais fácil e faz. Você vai ver que é fácil de fazer isso. Aí você vai matando as objeções, você vai resolvendo os problemas pontualmente. Depois que você resolve esses problemas que são picados, você já entendeu o processo como um todo. Aí você começa a pensar numa tecnologia de inteligência artificial que entende o início da cadeia e o final da cadeia. Porque você precisa entender o processo como um todo para que você tenha resultados que venham realmente a funcionar. E eu coloquei o seguinte, gente, na Revolução Industrial tem 10 detalhes que não são os passos para a gente poder estabelecer a Revolução Industrial 4.0. Mas existem 10 características, que eu vou falar aqui rapidinho, da Revolução Industrial, que aí vocês vão se projetar. Vocês têm que entender esses princípios e aplicá-los. O primeiro é o seguinte, a Revolução Industrial ela é democrática. Anota aí. Isso não vai aparecer no slide, não. Então,
a revolução industrial é democrática. O que é democrática? Eu tenho que vir com o Moab aqui conversar, eu tenho que vir com o Dominique aqui conversar. Então aqui nós estamos em três, a gente está aqui fazendo essa transmissão, a gente está discutindo como é que nós vamos transmitir, qual câmera, qual som, qual não sei o quê. É democrático. Então, é resolver um problema geral e você precisa envolver um monte de pessoas para resolver. Então, a primeira coisa, revolução industrial, ela é democrática, tá? É, segundo, tem que ter um mantra. O que é um mantra? Você tem que resumir em três palavras como que ela vai resolver o problema. Ah, eu vou economizar dinheiro, eu vou aumentar a produtividade, eu vou vender melhor para o meu cliente, eu vou pegar esse processo, então, você vai pegar aquela situação da revolução industrial, aquele negócio como um todo, e vai reduzir em três, quatro palavras no máximo, para que aquelas quatro palavras, como se fosse a missão, ó, gente, é esse meu objetivo final. Eu tenho que, é a minha missão, é o meu mantra dentro do negócio que eu estou imaginando. Tá? O terceiro, a revolução industrial não acontece de uma só vez, ela acontece em saltos, é um degrau, é uma escada. Você vai subir primeiro degrau, segundo degrau, terceiro degrau, quarto degrau, então são saltos. Então você, é por isso que eu falei, vai na fábrica, vai na sua empresa, levanta tudo, você vai ver aquele monte de problema, aí você vai, resolve um, subiu um degrau, subiu dois. Depois que você resolveu todas essas pequenas coisas, você consegue fazer um trabalho integrado aplicando a revolução industrial aí de forma realmente mais significativa, tá? Então, quando a gente fala de... São saltos. Segundo, a sua solução, ela vai resolver as dores. Lembra que eu falei de levantar as dores? Então, você vai lá e levanta as dores. E essas dores você vai sanando. Você vai apertando o parafusinho lá, vai colocando remédio, vai curando, tá? Só que você não vai resolver, não é a dor de forma paliativa dar o remédio. Você vai resolver na raiz. Eu tenho um problema, eu vou na raiz. Então, é uma solução que é elegante, é uma solução que é integrada, é uma solução que envolve isso aí. Então, isso é um princípio da revolução da indústria 4.0. É, não se preocupe se algo vai dar errado. Tá? Não se preocupe, porque não vai dar certo tudo, gente. É coisa nova, tem que testar. Tem coisa que não vai ficar perfeita. Tem gente que é extremamente perfeccionista. Faça com capricho. Aí eu falo o seguinte... É, seja caprichoso, mas não seja perfeccionista. Então, repetindo, seja caprichoso, não seja perfeccionista. Então, tem coisa que não vai ficar perfeita. Você não precisa estar com tudo certinho para aplicar em indústria. Aplica funcionando mais ou menos. Vai andando, porque o mercado é rápido, não dá tempo de você ficar para trás. Olha, tem uma situação que, só dando um dedo aí, daquelas pessoas perfeccionistas, que eu tenho uma situação. Faça bem, mas faça, não seja perfeccionista. Porque se você for procurando a perfeição, você sempre vai achar uma coisinha que falta, e nunca vai fazer. Comece. Não, comece. Nem que seja o primeiro degrau, comece. Comece a fazer. E vai fazendo, mesmo que vá com erro, vai com erro. Ah, deu problema? Continue. Não importa, não tenha medo de errar. Tá? As pessoas têm muito medo de errar, então faça. Isso aí faz parte, não se preocupe se algo vai dar ruim, mas o importante é que você comece a implementar a tecnologia. Terceiro, não trave o seu usuário. Você, por exemplo, está numa fábrica. Vou dar um exemplo aqui. Coloca a solução e deixa ele à vontade de mudar a solução. Não seja orgulhoso de achar que você criou aquela solução e que ela é a sua autoria. Esse é um problema que eu vejo demais nas pessoas. Teimosia. Ele acha que a ideia é dele, que ele é o papa da ideia, que ele teve uma coisa genial, e não é assim que faz. Deixa o cara fazer. Por quê? Você fez um alicate, aí daqui a pouco ele pegou o alicate e está usando como martelo. Daqui a pouco ele está usando como... Lógico, ele vai... Deixa o usuário desabrochar, porque ele vai achar uma solução que você não enxergou. Você vai fazer com que a sua tecnologia, o que você está implementando, desabroche. Você vai dar liberdade para o indivíduo fazer. Isso é um princípio da revolução industrial 4.0. Você começa com um uso, mas o cara às vezes vai achar um uso que é muito melhor do que você estava imaginando inicialmente. E nós falamos dos três, né? Eu falei da democracia, eu falei da mantra, eu falei dos saltos, falei do que tem que ser profundo e integrado, que é o quarto. Quinto, não se preocupe se algo dá errado. Sexto, deixa o usuário desabrochar, não seja orgulhoso na tecnologia. Polarize as pessoas. O que é polarizar? Chama a gente para participar. Chama A, B, C, vamos fazer junto. Uhum. Não tenha medo de convidar as pessoas. Isso é legal, gente, vamos testar. Polarize as pessoas. A solução da revolução industrial não é sozinha. Ela é feita compartilhada, em equipe. Forma equipe, chama... Se o A não quiser, chama B, chama C.
e vai chamando para polarize as pessoas na Revolução Industrial, senão você não vai participar dessa revolução. Oitavo, agente. O que é agente? Lança a solução, mesmo sem estar funcionando 100%, mas continue melhorando ela. Você sabe que não é a solução final. Eu estava fazendo algumas coisas na minha gestão, de gestão de aula mesmo, de organizar conteúdo e tal, e eu fiz uma primeira organização de gestão. Isso, eu estou pensando, estou dando um exemplo meu aplicado de 15 dias para cá. O que acontece? Comecei a organizar aquele monte de arquivo, aquela confusão, aí fiz uma tabela como se fosse um painel de controle. E esse painel de controle deu 2 páginas. Eu falei, não ficou bom, tem como fazer melhor. Passou uma semana, eu consegui colocar do jeito que eu queria, em uma página só. Uhum. Ou seja, eu agora consigo acessar qualquer arquivo, fiz como se fosse uma central de controle, uma tela única, que eu gerencio tudo de uma única tela. Isso é uma gestão que eu fiz para mim, de arquivo, para ter facilidade. Quando a pessoa perguntasse para mim, Daniel, a aula tal, o arquivo tal, anúncio... Eu, num clique, tá aqui, tchum, mando para o indivíduo, numa única tela, que fica no meu celular, de forma rápida. Então, eu fiz isso. Recente, essa semana, eu fechei e consegui fazer. Ou seja, continue. E eu sei que dá para melhorar, gente. O pior é que eu terminei de fazer, gente, dá para fazer melhor. Mas vou usar assim mesmo. E você vai fazer isso para os outros. Você vai fazer e sabe que dá. Continue melhorando aquilo que você fez. Nono, mostre valor. Mostre... aí a questão do dinheiro, gente. Isso aqui é legal. Isso vale a pena. Tá vendo quanto você economizou de hora? Então, monitore isso aí. Você tem que demonstrar que aquilo agregou tempo, que aquilo agregou valor. E falando de tempo, qual que é a moeda mais importante hoje? Chama-se tempo. Tempo, gente, é igual para todo mundo. No momento que você economiza tempo das pessoas, você está agregando um valor absurdo. Então, toda vez que você faz com que a pessoa libere tempo para outras coisas, e isso é uma das coisas da Revolução Industrial. Antes de falar o décimo, esse aqui é o nome, tá? Que é a questão da liberação do tempo. O fato de as máquinas agora fazerem grande parte dos serviços humanos que são repetitivos vai fazer com que a gente nos torne muito mais humanos. Por quê? A gente não vai ficar martelando, a gente não vai ficar repetindo aquela coisa 10 vezes, a gente não vai perder o nosso tempo para fazer tarefas repetitivas. A gente vai fazer tarefas criativas, tarefas em que o ser humano vai poder atingir o seu potencial de desenvolvimento. O ser humano vai conseguir fazer o seu potencial de desenvolvimento exatamente a partir da liberação do seu tempo. Ele vai poder usar a criatividade, ele vai poder ter mais lazer, ele vai poder estudar mais, ele vai poder fazer... O potencial humano vai crescer de forma absurda após a Revolução Industrial 4.0. E décimo, faça o seu pitch. O que é o pitch? Pitch é o seu discurso, gente. Você tem que ter na ponta da língua. Então, você ter na ponta da língua, se preferência, você vai pegar e vai escrever o seu discurso de como você pode ajudar a sua empresa, os seus clientes, os seus fornecedores, em termos de indústria 4.0. É ter na ponta da língua. O cara fala assim, o que você pode fazer por mim? Depois. O que você pode fazer por mim? Decorado. Se tiver que escrever e ler na frente do espelho, tem que estar dentro da cabeça decorado. Eu faço isso e isso. Você vai sair da condição A, vai para a condição B. E indo da condição A para a condição B, você vai ganhar isso, isso e isso. Você vai melhorar a sua qualidade, você vai melhorar a sua produtividade. Então, você vai pegar todos os argumentos daquilo que você está aprendendo, daquilo que você está vendo, tá? Que é um processo e você vai estar sempre se reinventando para poder participar da indústria 4.0. Qual que é a pergunta aí? Dá uma lida aqui primeiro. Aí eu só que você lê isso aí, aqui para baixo, eu vou só contar uma história aqui, que a indústria 4.0, ela não basta apenas você ter que implementar a tecnologia. Por isso que eu falo, é mais que a tecnologia, é o conhecimento. Que tem uma história legal, que isso eu escutei na época da faculdade de um professor meu, que é a história da fábrica de pasta de dentes. Conhece essa história, Daniel? Eu vou falar da história da fábrica de pasta de dentes? Não, ainda não. Conta a história aí pra gente. Vai ler. Deixa eu ler aqui. A história da fábrica de dentes é o seguinte, tinha uma fábrica de dentes que tinha um certo problema. Acabava indo caixas de pasta de dente sem o tubo da pasta de dente dentro, para ser vendida. Chegava, era encomendado, ia para o supermercado vendia, o cliente chegava e não tinha uma pasta de dente lá. Fizeram o quê? Contrataram um engenheiro para fazer um estudo de como resolver esse problema. O engenheiro viu que durante o empacotamento, pela velocidade da máquina, vinha uma caixa e não colocava um tubo lá dentro.
a própria máquina. Era automatizada, a máquina vindo e colocava o tubo lá dentro. Solução, pagou horrores para o engenheiro, alguns milhões. O engenheiro desenvolveu um sistema no qual tinha um sensor que quando passava uma caixa sem um par de dente, o sensor automaticamente desligava a máquina, avisava o operador ia lá e tirava. Uma solução, milhões de reais, solução. Passou algum tempo, viu que não tinha mais nenhuma reclamação de caixa mesmo, sem nenhum tubo de par de dente lá dentro, nenhuma uma reclamação. O dono ficou feliz, pronto, gastei meu dinheiro bem. Gastei alguns milhões aqui com o engenheiro, mas foi um bom dinheiro bem investido. Voltou para a fábrica para ver. Quando foi ver, o sistema, aquele sistema já tinha mais de 3 meses funcionando perfeitamente. Chega lá, tinha mais de 3 meses desligado o sistema. E tudo funcionando perfeitamente. Foi lá para o funcionário. Funcionário, o que aconteceu aqui? O sistema está desligado, mas não vem mais nenhuma caixa, nenhuma reclamação, nenhuma caixa mais está vazia. O funcionário falou, olha só, você contratou o sistema, tudo bem, o sistema fazia. Mas a gente estava fazendo nosso trabalho. Do nada, a máquina parava, a gente tinha que ir lá, retirar a caixa vazia, religar a máquina e voltar ao trabalho. Estava dando muito trabalho. O que a gente fez? A gente fez uma vaquinha aqui entre a gente, cada um deu 10 reais, a gente comprou um ventilador e botou na frente da máquina. A caixa passava vazia, a máquina jogava fora. Então, não basta apenas você trabalhar com a tecnologia. Não basta você querer trabalhar com a forma tecnológica. Você tem que trabalhar inteligente. Não basta botar a melhor tecnologia de sensores, sendo que tem soluções melhores. Ô, gente, é o que você falou, e está cheio de oportunidade. É um momento em que você tem oportunidade. Onde eu passo, tá, gente? Pelo menos na minha área de trabalho. Qualquer lugar que eu passo, eu vejo infinitas oportunidades de aplicação da indústria 4.0. Mas aí você tem que passar com um olhar crítico. O que eu quero dizer com um olhar crítico? Gente, o que está ruim aqui, ou o que é de problema para que eu possa resolver essa situação? Quais são as soluções? Gente, é tanto problema que eu vejo... Um cliente que eu vejo tantas as coisas que na hora que eu... Depois que eu faço o passeio, seja na fábrica, seja na indústria, eu falo assim, o que é o mais importante desse tanto de problema? Eu sei que tem uma porrada, eu não posso falar tudo porque se eu for falar tudo, o cara vai ficar até desanimado. Eu falo assim, qual que é o mais importante? Aí eu pego uma coisa, duas coisas, isso aqui eu consigo resolver rápido, com rápido retorno para ele. Então, já começa a fazer tudo. Então, essa percepção, você tem que ter um olhar crítico, um olhar geral e falar assim, tem um monte de problema. Gente, tem problema, tá? Não fique achando que não tenha, que a indústria está 4.0 que vai resolver tudo, que vai chegar a máquina que não vai fazer, quem vai fazer é a gente. Quem vai implantar tudo isso que está acontecendo é a gente. Os professores têm que se capacitar, os alunos têm que se capacitar, eles têm que chegar no mercado de trabalho, têm que vir, têm que ir lá no chão de fábrica e trazer o conhecimento. Porque, e não adianta só ir lá no chão de fábrica, não, tá? Ah, eu vou lá ver como é que é. Agora senta a bunda, vai abrir o livro, vai abrir a internet, vai estudar. Tem que estudar, porque não resolve a solução. Até hoje eu estudo, eu tenho um problema com o cliente, eu tenho que estudar. Quer falar um pouquinho aí dos comentários? Comentário aqui. Flá falou que desde 2017 toda estrutura educacional de nosso país possui uma referência, estando em caminho de evolução em todos os ciclos na estrutura de formação. Então hoje nós somos educadores, até botou num adendo lá que hoje somos educadores e os nossos alunos... Nós somos educadores, professores, os nossos alunos vão sair nessa revolução industrial 4.0. Eu achei aqui até uma coisa, Alexandre Messias aqui falou uma coisa fenomenal, que até dá para a gente usar como nossa última pauta, que a pergunta dele é a seguinte, o que podemos esperar em um futuro próximo na indústria 4.0? E qual a importância de inovar e mudar o entendimento da produção da tecnologia? Tá, então, o que podemos esperar da indústria 4.0? Primeira coisa, um monte de negro demitido. Pode falar, não, peraí. Um monte de gente vai ser demitida, gente. Aquelas pessoas que não se capacitarem vão ser demitidas. E um monte de gente vai ser contratada. Então, quem não se atualizar vai ter uma mudança, gente. É uma mudança de paradigma. Você pode estar no grupo que vai passar aperto financeiro, ser demitido, ou pode estar no grupo que vai ganhar dinheiro agora com essas mudanças, porque vai mudar. É um momento de mudança. Ou você muda, ou você... tá fora do mercado. Só fazer um comentário aqui de uma forma mais coloquial, até usando um comentário antigo aqui da Jo Kelsey, que o que vai acontecer? A indústria 4.0 vai engolir quem não se adequar. E da Jo Kelsey falou, antes a Jo Kelsey até comentou assim o seguinte, obrigado professor, teremos que ser camaleões. E isso é realmente, a gente tem que ser camaleão, a gente vai ter que se adequar. Ou se adequa,
ou está fora do mercado. Entra uma questão que eu chamo de flexibilidade e integralidade. Agora eu vou dar uma outra dica em termos de indústria e de processo cliente. Você não pode travar o seu negócio, você não pode travar o seu processo numa tecnologia. Essa tecnologia ela tem que ser modular ou flexível. Você tem que deixar o que a gente chama de margem de segurança. É assim, vou vender um pacote fechado de uma fábrica aqui. Gente, isso não existe. Por quê? A mudança está muito rápida. Você tem que fazer como se fossem módulos, que em algum momento você vai tirar aquele módulo e colocar um novo. Seja em termos de software, em termos de hardware. Você tem que as coisas ficam obsoletas. As coisas estão ficando obsoletas muito rápido. A gente já vai falar do celular. Vamos botar assim, a troca de celular com a evolução do tempo. Tinha época que as pessoas ficavam anos com o celular. Hoje um celular de um ano já é obsoleto. Celular de um ano? Um ano já está obsoleto. Notebook aí com dois, três, quatro anos já está obsoleto. Então as coisas elas se tornam obsoletas muito rápido. Lógico, a gente faz muito uso de celular. Existe um desgaste natural de peça, a gente faz muito uso de notebook. Mas em termos de industriais, geralmente os investimentos industriais acontecem para 30 anos. Ninguém faz uma fábrica para funcionar 3 anos. É raro. Ninguém compra um carro para usar 2 anos, 3 anos. Geralmente são bens duráveis que duram 20 anos, 30 anos. Só que a necessidade, ela é criada. A necessidade, ela é criada. Por exemplo, há 2 anos atrás, há 3 anos atrás, um celular, por exemplo, 16 GB, atenderia algumas pessoas. Hoje é uma coisa fora de cogitação. Por que há 3 anos funcionava e hoje não? Porque foi criada a necessidade de querer mais. Então a necessidade, ela é criada. Você cria a necessidade. Por isso que eu falo, os produtos, eles têm que ser adequados. Você, para oferecer um produto, oferece um serviço. Ah, isso é verdade. Oferece um serviço. Mas vão existir os produtos físicos, principalmente que eu falo das impressoras 3D. A gente tem que usar roupa, a gente tem que ter bens. Então você vai produzir. No futuro, principal, olha a quantidade de emprego que será gerada, gente. Lembra que eu falei que as indústrias grandes elas vão migrar para os países menores? Então, muita indústria que tem na China vai deixar de existir, vai vir para o Brasil, vai vir para a Europa. Por quê? É que eu falo, as fabriconas grandes, Estados Unidos, Brasil, tirando o alimento, tá, gente? Aí eu vou falar de agronegócio aqui. O agronegócio não tem jeito. Você precisa de uma terra fértil, de condições, todo mundo tem que comer todo dia e existe o período que a gente chama de vida útil, né? A vida útil é muito curta. Ou você come aquele alimento ou você vai perdê-lo, tá? Não é um bem manufaturado, é um bem de consumo rápido. Então, tirando os manufaturados, eles vão começar a ter coisa local. Lógico que o alimento pode ser a distribuição global, mas aquilo dentro daquela escala, igual acontece na soja, aquele monte de transporte de soja, Mato Grosso principalmente, vai para o porto para exportar para o mundo. Tem que ser rápido. Se não exportar, vai apodrecer, vai perder. Então, bens biológicos e bens duráveis têm suas características específicas. Então, você tem que entender também um pouquinho do comércio. Então, vai ser bastante comum, não dos bens de manufatura, mas aí quando você vai para o bem agrícola, você vai o seguinte, como é que eu vou controlar a irrigação da minha produção agrícola? Inteligência artificial. Como é que eu vou controlar a questão dos nutrientes? Vai, passa um drone, tira uma foto lá de infravermelho, de outra coisa, faz um cruzamento. Uma coisa que eu já estudava há 10, 15 anos atrás, tá? Porque agora, com custo baixinho, você compra um drone muito barato, você compra umas câmeras super baratas hoje, qualquer pessoa pode aplicar espectroscopia, pela luz, saber qual nutriente está faltando na planta e automaticamente aplicar no local certo, na quantidade certa, fazendo economias absurdas no mercado agrícola. Então, você vai para o mercado industrial, vai ter uma característica de coisas mais locais. Aí você vai para o mercado produtivo, processo produtivo, controle preciso, inteligência artificial. E quem vai fazer isso, gente? São vocês. Vocês que têm que entender o que está acontecendo na ponta e aplicar. Se você não fizer, outra pessoa vai fazer. Porque a tecnologia vem e quem for mais capacitado, quem for mais treinado, vai poder entender esse mercado. Tem mais alguma coisa? Vamos finalizar aqui com isso aqui que é muito importante. Qual é a importância de inovar e mudar o entendimento da produção da tecnologia? Essa coisa importante, dá para a gente finalizar tranquilo, que é o quê? Por exemplo, vou falar da parte da construção civil. A importância é de você estar no mercado. Hoje, na construção civil, se não se adequar nessa indústria 4.0, você está fora do mercado. Não existe alternativa. Por quê? Temos hoje leis na construção que te obriga a usar plataformas da indústria 4.0. Existe, então, na parte da construção, você é obrigado. Ou você se adequa, ou procura outra profissão. Vou dar uma última palavra aqui, gente. Já está encerrando nossa live, né? Uhum. Seguinte, a Revolução Industrial 4.0
ela vai mudar a nossa forma de viver. Nós não vamos, iremos nos tornar mais humanos, tá? Apesar de ter mais máquinas, mas nós teremos, a parte humana se tornará ainda mais importante. Então, desenvolver competências sociais, desenvolver competências emocionais se torna significativa, mas também desenvolver competências tecnológicas. Não necessariamente produzir a tecnologia, mas saber usar as ferramentas tecnológicas que existem, tá? E tem que ter vontade de estudar. Vocês vão ser um eterno estudante, porque a mudança vai ser constante, uma paixão constante pela educação, porque sem se educar, a gente vai ficar para trás. E o nosso objetivo, e tendo paixão por educar, a gente vai estar surfando nessa onda que é a revolução industrial. Pessoal, quem está aí na live do Moab, no canal do Moab, se inscreve no canal. Quem está na minha, inscreve no canal. Coloca o sininho, tá? Eu tenho um monte de vídeo na internet, mas fiquei quase uns 2 anos sem fazer transmissão ao vivo. Eu fazia muita, tá? Mas depois que eu vim para Bahia, eu parei. Agora estou voltando de novo, já era um projeto para 2020. Então, praticamente toda semana a gente vai estar fazendo live. Com certeza. Isso a gente vai ter. Fazendo transmissão com novos convidados. Às vezes eu sozinho, às vezes com o Moab, às vezes com outros professores. Amanhã já tem reunião para novos temas, tá? Então, a partir de agora, a gente vai estar transmitindo muito conhecimento, muita coisa boa para vocês aqui no dia a dia. Beleza? Então, deixar também, quem estiver no canal de Daniel, se inscreva no meu canal, Professor Garcia, vocês vão achar lá. Vai ter vídeo semanalmente, além de lives, tudo relacionado à área de engenharias gerais. Então, vai ser todas as engenharias, vai ter lá conteúdo, seja vídeo pequenos ou lives grandes. Nós assim. Vamos ter live grande, vamos falar de engenharia, vamos falar de educação, vamos falar de experiência, a gente vai trazer muita coisa nossa, tá? Experiência nossa aqui do dia a dia, que é o mais importante, tá? Falar, faz isso, não faz aquilo, nós levamos cabeçada nisso, acertamos aquilo. Eu acho que o que a gente mais aprende aqui é trazer um pouco da experiência da nossa vida ao longo do tempo, tá bom? Então, tchau, gente, um grande abraço, fiquem com Deus, tá? E a gente se vê muito breve. Tchau, tchau. Tchau.